declaro aberta a presente reunião de audiência pública, atendendo ao requerimento número 253 de 2013, de minha autoria, deputada Mara Gabrilli, aprovado em 8/5/2013, para debater a educação da pessoa com autismo em comemoração a esse Dia Mundial do Orgulho Autista. Convido para compor a mesa os nossos convidados: Martinha Clarete Dutra dos Santos, diretora de Políticas de Educação Especial do MEC. Mariana Fernandes Campos, representante da Coordenadora do Departamento de Ações Programáticas Estratégicas do Ministério da Saúde, DAPS. Nilzarete Margarida de Lima, Departamento de Proteção Social Especial da Secretaria Nacional de Assistência Social do Ministério de Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Minha amiga querida Mariane Pinotti, Secretária Municipal da Pessoa com Deficiência e Mobilidade Reduzida do Município de São Paulo. Eu queria chamar também o Cristiano Camargo como uma pessoa que tem síndrome de Asperger e que vem à mesa para representar com muito orgulho os autistas. Eu queria quebrar aqui o protocolo assim, de uma forma breve, porque hoje é o dia 18 de junho, dia do orgulho autista, e eu queria pedir para a senhora Evelyn Diniz contar aqui para a gente brevemente o que, que é esse dia, por que festejamos esse dia, né, e que bom podermos fazer uma audiência para ouvi-los no dia do orgulho autista. Evelyn, por favor. Boa tarde a todos os presentes, boa tarde à mesa. Gostaria de agradecer essa oportunidade. Meu nome é Evelyn, tenho uma filha com 6 anos e falei isso hoje pela manhã na Câmara Legislativa. Se estamos aqui hoje é porque o autista saiu do limbo, o autista existe para a sociedade e agora são muitos passos e unidos nós somos mais fortes para dar esses passos. Me pediram para falar um pouquinho da data e eu tinha escrito algumas coisas, então só separei uns trechinhos, porque eu não tenho como ler tudo. E a minha inspiração esgotou, sufoca, depois que eu escrevi esse texto, que foi muito compartilhado na internet. Acredito que se alguém chama para si o autismo como dádiva, certamente refere-se à criança, à pessoa, não à condição. Por outro lado, quando escutam a palavra bênção, dádiva, outros pais se ferem, se agitam e acham que é uma minimização da coisa. No autismo não há receitas prontas, não há certezas, não há modelo. Há uma diversidade tão grande quanto se vê nos demais segmentos da sociedade. As mesmas características que os unem em um só diagnóstico também os separam e distinguem dentro do espectro. Por isso mesmo, a inclusão escolar, por exemplo, é um assunto tão complicado. O autismo nos obriga a jogar fora todas as formas e nos convida a aprender a respeitar todas as suas nuances. Amigos, invoco mais uma vez que separemos o diagnóstico da pessoa. Acho que foi só assim que aprendi a enxergar além dos extremos. A realidade de cada um tem suas nuances muito particulares. A opinião de um pai encantado com seu filho brilhante pode não refletir a opinião de outro pai machucado pelo autismo severo. O autismo não define quem eles são, nem deveria. Não escolhemos o autismo, mas escolhemos ter e amar esse filho. Dizendo isso, eu gostaria de concluir fazendo o seguinte questionamento.
Quantos tons de azul realmente existem e de quais tons devemos ter orgulho? De todos eles. A questão aqui é que nós temos orgulho dos nossos filhos, das pessoas com autismo, das pessoas afetadas, das famílias atingidas, da garra, da coragem que se renova em nossas vidas a cada dia por amor. O orgulho é para não ter vergonha. O orgulho é para afastar a negação. O orgulho é para buscar a dignidade sem meias palavras. Para mim, eis o significado do Dia do Orgulho Autista. Espero que reflita a opinião também de vocês. Boa tarde. Obrigada. Obrigada, Evelyn. Eu queria chamar também para compor a mesa a Liliane Cristina Bernardes, coordenadora da Secretaria de Promoção dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer todas as famílias de pessoas com autismo que se disponibilizaram a vir até aqui para continuar participando e mobilizando para que a gente consiga uma implementação da lei da forma que nós vislumbramos. Eu queria fazer um agradecimento à Berenice Piana, que leva o nome da lei, e dizer que essa lei foi uma lei construída pela iniciativa popular. E eu acho que a gente continua, e quero que continuemos na mesma toada, de uma forma participativa, para construir também a política pública. Acho que esse é o principal propósito dessa audiência, ouvi-los. Eu quero até pedir para os meus colegas deputados que estão aqui, que com certeza vão engrandecer essa audiência, que a gente tem, e nossos colegas de mesa também, como lema principal aqui, poder ouvir quem tanto passa por situações, não só na educação, mas em outras dimensões também, porque justamente ouvindo a experiência de vocês, que a gente vai conseguir construir essa política pública. Né? A aprovação da lei foi apenas um início de trabalho, né? E a gente quer a implementação e a garantia de todos os direitos previstos nessa lei, sobretudo para que possamos aprimorar as políticas públicas. Essa audiência foi proposta com esse objetivo, para garantir a inclusão plena e efetiva dos nossos jovens, das nossas crianças e de nossos adultos com autismo. Dia 21 de março, o MEC publicou a nota técnica número 24, que traz as orientações aos sistemas de ensino para implementação da Lei 12.764, de 2012. A nota técnica traz a previsão de oferta do atendimento educacional especializado nas questões do transtorno do espectro autista e a formação de professores para esse atendimento. A gente fala em formação de professores, faz até cócega no coração. Porque, assim, com certeza é um desejo enorme de todos nós que isso aconteça, e não só referente ao autismo, mas quanto mais nossos professores se aprimorarem, melhor vai ser a educação dos nossos jovens crianças brasileiras. E assim a gente aguarda com ansiedade para conhecer essas orientações no planejamento, né, para o atendimento educacional especializado dos alunos autistas, e quanto será investido nessa formação para esse atendimento tão específico e de espectro tão amplo. A nota técnica também garante o profissional acompanhante especializado. Acredito que muitas mães aqui tenham essa questão em mente, né, e gostariam de fazer perguntas quanto a isso. E isso é uma exigência da lei. Assim, outra questão a ser respondida nessa audiência é: como que o MEC pretende regular a existência desse novo profissional nas redes de ensino? Qual será a exigência de qualificação, né, e de formação para a contratação desses profissionais? E sem dúvida, se esse direito ao acompanhante será estendido às demais pessoas com deficiências severas, com pouca ou nenhuma autonomia, para que também recebam esse suporte tão dignificante. Né? Estou eu aqui que não deixo negar a importância desse suporte.
Obrigada, Gil. E, de modo geral, são as mães que precisam permanecer na escola para ajudar na alimentação, higiene, comunicação, locomoção desses alunos, ou as escolas, que muitas vezes acabam até cobrando um extra por isso. E a gente gostaria muito que essa audiência, né, reverberasse por todas as escolas privadas desse país, né, e que funcionemos, Martinha, as nossas escolas públicas como exemplo e referência para que, por favor, elas possam imitar, né? E como tanto a Lei 12.764 quanto a nota técnica do MEC prevê a intersetorialidade das políticas. Convidamos também os ministros da Saúde, Desenvolvimento Social e Direitos Humanos para avançarmos em conjunto com as políticas para diagnóstico e estimulação precoce, o acesso a medicamentos e nutrientes, entre outras questões. A lei que institui a Política Nacional de Direitos das Pessoas com Transtorno do Espectro Autista é uma grande vitória. E a gente está aqui hoje efetivando direitos com base na igualdade de oportunidades, sem discriminação, garantindo o pleno desenvolvimento do potencial humano e da dignidade e autoestima dessas pessoas, além do fortalecimento de sua participação efetiva em uma sociedade livre. Agradeço a todos a presença, né? Eu espero que uma audiência como essa faça que a gente nunca mais ouça aqui não pode porque você é autista. Isso, espero que a gente nunca mais tenha que ter referência a uma frase dessa. Agradeço de novo a oportunidade de ter vocês aqui e a oportunidade que vocês me deram de poder ser relatora desse substitutivo e poder ingressar nesse universo tão mágico e tão azul. Muito obrigada. Então, antes de passar a exposição dos nossos convidados, quero chamar aqui à frente o menino Vitor Gomes, que é o portador do síndrome de Asperger, um transtorno do espectro autista, para prestar uma singela homenagem da Comissão de Educação à autora, Mara Gabrilli, e aos nossos convidados. O Vitor entrega uma rosa que simboliza a esperança de todas as crianças, pais, professores, pela melhoria das políticas de inclusão e assistência às pessoas autistas. Parabéns. Parabéns. Essa querida aqui do meu lado é a deputada Keiko Ota, que muito batalhamos aqui pela educação nessa casa. E assim, eu tenho muito orgulho de ser deputada do lado dessa guerreira. Obrigada, Kay. Eu que tenho que te agradecer, deputada, porque você também é um exemplo de pessoa. Ninguém aqui nessa vida cai sem de paraquedas. Tenho certeza, você e eu temos uma missão. E você, olhando para suas crianças, adolescentes, na melhoria das políticas de inclusão, de assistência às pessoas autistas, é de extrema importância. Isso é uma sensibilidade aguçada da espiritualidade. Parabéns. Eu que tenho essa admiração muito grande por você. Expresso aqui meu amor por você. Obrigada, viu? Bom, dando continuidade à reunião, esclareço que está sendo gravada para posterior transcrição e por isso solicito que falem sempre ao microfone, né, e declinando o nome. E para melhorar o ordenamento dos nossos trabalhos, adotaremos os seguintes critérios. Cada expositor terá o prazo de 10 minutos, prorrogáveis por mais 5 minutos para a sua exposição. Aqui da mesa? Podemos negociar menos?
É porque assim, se a gente conseguir menos tempo, a gente dá mais tempo para o debate. Então vamos reduzir para 5 minutos por mais 5 minutos prorrogáveis. Tudo bem? E somente após os participantes terminarem suas exposições, passaremos ao debate com os senhores deputados também. Os demais deputados inscritos terão o tempo de no máximo 3 minutos. Serão permitidas a réplica, a tréplica, pelo prazo de 3 minutos também. E para responder a cada interpelação, os expositores terão o mesmo tempo. Agora, se a gente tiver tanta política pública para contar em mais de 10, 15 minutos, tudo bem, a gente quer ouvir. Mas, assim, o importante, acho que nesse momento, a gente vai conhecer, né, o que os nossos expositores vão falar, mas aí vocês estão aí para debater no tempo de vocês. Então, por favor, né, a sua opinião é muito importante para nós. Continuando. Bom, eu começo passando a palavra para a nossa estrela aqui da mesa, Martinha Clarete Dutra dos Santos, tão aguardada aqui. Ela é diretora de Políticas de Educação Especial do MEC. Uma boa tarde a todas e a todos. Em nome do ministro da Educação, Aloysio Mercadante, eu quero cumprimentá-la, deputada Mara, e parabenizá-la mesmo pela iniciativa e, principalmente, por promover a interlocução entre o legislativo, o executivo, a sociedade civil organizada, entendendo que, principalmente, uma política pública se efetiva à medida em que é formulada de maneira compartilhada e que a sua implementação só é possível quando nós mantemos essa construção cotidianamente e, mais do que isso, quando disponibilizamos informações necessárias para um controle social efetivo. Então, por isso, essa audiência pública é tão importante e tão necessária. Então, dessa maneira, eu também quero cumprimentar aos senhores e senhoras parlamentares presentes, as minhas colegas e meu colega que compõem essa mesa, e um abraço forte a todos e todas que vieram de diversas partes do Brasil e que aqui representam as famílias e toda a sociedade brasileira que encampa a construção de um novo paradigma, que é o paradigma da inclusão social. Então, em seu nome, Alexandre, que preside e abraça, eu quero cumprimentar todas as organizações civis organizadas que hoje defendem o direito das pessoas com deficiência e, em particular, né, apresentam ao país pautas cada dia mais aprofundadas e aprimoradas sobre o atendimento, né, das pessoas que compõem o amplo espectro dos transtornos do autismo. Então, nós precisamos aqui, nesse momento, né, nos 10 minutos, 5 iniciais, termos a habilidade de sintetizarmos as principais ações em processo de desenvolvimento, para que na sequência a gente possa ouvir bastante e aí sim, com o foco trazido por vocês, nós poderemos ampliar aqui a nossa discussão. Então, em nome do Ministério da Educação, da Diretoria de Políticas de Educação Especial, da Secretaria de Educação Continuada, Alfabetização, Diversidade e Inclusão, eu quero enfatizar as principais ações que, de conhecimento cada dia mais da sociedade, nós podemos, lá na ponta, fazê-las concretamente nas escolas das nossas comunidades.
tão importante compreender que a orientação nacional da política de educação no Brasil é feita pelo MEC, né, que não só orienta os sistemas de ensino públicos e privados, mas cofinancia os sistemas públicos de educação básica e financia o sistema público federal de educação superior. E é muito importante nós entendermos quais são os princípios da formulação dessa política e quais são os mecanismos de implementação, porque de posse dessa informação e desse conhecimento, nós temos condições de fazer as devidas interlocuções intersetoriais e, sobretudo, com os gestores educacionais dos municípios onde residimos, poderemos ampliar esse processo e, principalmente, fazer o controle social sobre cada ação. Quanto ela se faz realidade, o quanto não se faz realidade. E, ao constatar esse processo em construção, como podemos fazer para contribuir? Então, primeiro ponto, a orientação à política nacional se dá com base no artigo 24 da Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, que define como direito de todas as pessoas com deficiência o acesso a um sistema educacional inclusivo. Então, é muito importante a gente destacar que, historicamente, nós, as pessoas com deficiência, não tivemos lugar em todo o processo de escolarização. E mais do que isso, toda a responsabilidade do estar ou não estar na escola cabia a cada um de nós. Isso é, se a sua deficiência lhe permite estar, você poderá estar. Se a sua deficiência não lhe permite estar, você não estará. Então quer dizer que não era um direito, porque o direito que é direito de todas as pessoas. Então ter direito ao direito é exatamente onde reside o exercício da cidadania. Agora, no velho paradigma, onde o estar ou não estar, o fazer ou não parte, era acreditada a nossa condição de deficiência, então aí sim era um avultamento da diversidade humana e da dignidade de cada um de nós. Então, hoje, no Brasil, constitucionalmente, todos temos direito à educação. Mas ter direito ao direito pressupõe também ter medidas de apoio, conforme reza o artigo 24 da Convenção, para o atendimento das nossas especificidades. É claro que não há forma, receita ou protocolo educacional que, simplesmente aplicado a todas as pessoas, vão garantir esse direito. Não há. E por não haver, esse direito só se torna realidade em nossa vida se nós, enquanto pessoas, formos identificados. Quais são as nossas habilidades, os nossos interesses, as nossas potencialidades e quais são as barreiras existentes que podem impedir o nosso pleno desenvolvimento. Então, esse é o princípio por meio do qual as políticas públicas de educação hoje são formuladas e são propostas no nosso país. E quais são os mecanismos de apoio do Ministério da Educação aos sistemas de ensino para efetivar esse direito retratado neste princípio? Então, a deputada Mara Gabrilli, no início da sua fala, enfatizou três deles, e muito importantes. E eu vou acrescentar aqui alguns outros. Então, primeiro, garantir o acesso por meio da matrícula e jamais aceitar recusa. Denunciar a recusa como discriminação, como ato de cerceamento de direito. Não levar para casa a responsabilidade solitária de uma ação que é compartilhada, que é da família, mas que também é do Estado. Então, garantia de matrícula. Com a garantia da matrícula, a garantia do atendimento educacional especializado. Hoje, esse atendimento é financiado no âmbito do Fundo Nacional
de desenvolvimento da educação, manutenção e valorização do magistério, dos profissionais do magistério, que é o chamado Fundeb. E essa é uma política pública de financiamento importantíssima, porque prevê um fator de ponderação maior para as matrículas das pessoas com deficiência, com transtornos globais do desenvolvimento e com altas habilidades e superdotação, que é o público-alvo da educação especial, de no mínimo 1,20. E havendo atendimento educacional especializado, esse valor é dobrado, no mínimo 1,40. Além deste financiamento que fomenta a organização do atendimento educacional especializado, esse AEE pode ser feito na própria escola, numa outra escola da comunidade, ou pode ser ofertado por meio de convênio com uma organização não governamental, confessional, sem fins lucrativos, que possa apoiar o processo de inclusão escolar, tanto fazendo o AEE, quanto fazendo a formação dos professores ou produzindo materiais didáticos acessíveis. Terceiro ponto, para que o AEE seja instituído e ofertado e a matrícula deixe de ser somente uma matrícula, mas passe a representar a plena participação e aprendizagem, é importante que haja o professor do atendimento educacional especializado. Esse professor precisa ter formação continuada. Então, deputada Mara, é muito importante todos nós sabermos. O Ministério da Educação instituiu a Rede Nacional de Formação dos Profissionais do Magistério da Educação Básica Pública. E na SECADI, nós estabelecemos, por meio das áreas temáticas várias, e uma delas a Educação Especial, os eixos de formação. E mais, definimos um percentual que se chama demanda social para a participação da comunidade nesse processo de formação. Então, à escola cabe a elaboração do plano de formação dos professores, de acordo com a sua realidade e a sua necessidade. E a escola ou a Secretaria de Educação pode ofertar 20% das vagas dos cursos para a comunidade, para a família, para o movimento social que apoia a inclusão escolar. Por que isso? Para compartilhar as experiências. E mais, pode também, nessas vagas de demanda social, inserir profissionais que atuam na ação intersetorial. Então, profissionais da saúde, da assistência social, dos direitos humanos, etc. Por que, gente? Porque construir a educação escolar inclusiva é exatamente ser capaz de estudar cada sujeito que ali se encontra e definir estratégias para fazer com que aquele sujeito se beneficie do processo de escolarização. E é nesse sentido que a ação intersetorial e com interlocução com a família é fundamental. Por quê? Porque muitas vezes esse sujeito, que é o sujeito do ato educacional e pedagógico, é também o sujeito das ações clínicas da área da saúde. Muitas vezes esse é o mesmo sujeito da assistência social e de outras áreas. E por que nós vamos penalizar esse sujeito, fazendo com que ele bata em cada porta separadamente, se nós organizarmos uma rede de atenção? Nós beneficiaremos o sujeito e ganharemos otimizando a sua participação e seu desenvolvimento, tanto na escola como na sua vida, no seu dia a dia. Né? Então, essa rede de formação, gente, tá, vou concluindo, é organizada na escola e a Secretaria de Educação organiza a rede. Então, ali é o interlocutor, primeiro. Por quê? Porque é ali que a gente faz todo o desenho do tipo de apoio que será necessário. Então, para a gente não avançar no tempo, aliado ao processo de formação, nós temos uma outra ação que é a de disponibilização de recursos de tecnologia assistiva. Essa é uma ferramenta que tem se demonstrado
muito útil nesse processo de interação e de desenvolvimento cognitivo, educacional, social e pessoal das pessoas que compõem os transtornos de espectro autista. Então, nós também queremos compartilhar o uso pedagógico desses recursos com a família. Por quê? Porque a escolarização não se encerra na escola, continua, né, com a família, etc. E aí a gente vem para a ação que hoje está regulamentada, deputada. Então, a ação de contratação do profissional de apoio, o MEC regulamentou por meio do Conselho Nacional de Educação. Então, a resolução número 4, traz como um dos serviços de apoio à inclusão, né, o profissional de apoio. E a sua necessidade, tanto para as pessoas com transtornos de espectro autista ou para as demais pessoas com deficiência, esse serviço deve estar disponível e exatamente pensado e construído para atender a especificidade de cada estudante, né? Então, essa também é uma decisão tomada lá no âmbito da escola e da Secretaria Municipal ou Estadual de Educação ou do Distrito Federal, a que se vincula aquela escola. O importante é regulamentar o serviço e definir o seu financiamento. E aí, para encerrar, o plano de ações articuladas é um grande processo de planejamento da secretaria. E a sociedade civil organizada deve conhecer esse planejamento e contribuir com ele. Por quê? Porque é ali que a Secretaria de Educação, gente, prevê as suas necessidades e dificuldades e demanda do Ministério da Educação maior ou menor apoio. Porque não cabe ao MEC incidir sobre a rede sem que tenha havido uma demanda. Porque o sistema é um sistema nacional articulado em colaboração. Então não há imposição de um ente sobre o outro. Mas para que a Secretaria de Educação demande, é preciso que planeje. Então ali é importante também que haja essa interlocução para ampliar essa demanda na área de formação, dos profissionais, de apoio dos professores, envolver a família, disponibilizar recursos e materiais exatamente para atender aquela demanda específica. Então, para fechar, eu queria só mostrar 5 slides rapidamente para vocês terem uma ideia da abrangência dessas ações hoje e poderem também fazer uma interlocução qualificada lá na ponta. Está na tela? Tá. Então, o primeiro slide demonstra o crescimento da disponibilização das salas de recursos multifuncionais. Nós saímos de 250 lá em 2005 e vamos atingir 42 mil escolas em 2014. É pouco? Ainda é pouco. Mas nós precisamos ter a demanda que justifique a nossa previsão orçamentária. Então, aqui eu coloquei até 2013, né, cerca de 37 mil e tantas salas, podendo... Vamos chegar até 42 mil ano que vem. O segundo slide traz o investimento na acessibilidade arquitetônica, né, que é um indicador também muito importante. Igualmente, até 2014, o programa Dinheiro Direto na Escola vai atingir 42 mil escolas. Esse orçamento já está previsto e essas escolas já estão cadastradas. É uma ação que também precisa ser ampliada. Terceiro slide. Aqui nós estamos falando da exclusão educacional das populações em situação de vulnerabilidade social no Brasil. Em 2007, nós tínhamos cerca de 78 mil matrículas de pessoas com deficiência beneficiárias do benefício de prestação continuada com deficiência na escola, representando 21% dessa população. Chegamos, no pareamento de 2012, a 330 mil matrículas. Né, subindo esse percentual de atendimento escolar para 72%. Nossa estimativa para zerar essa conta e termos 100% das pessoas com deficiência em situação de vulnerabilidade social na escola, né, na idade obrigatória de 4 a 17 anos, nós teremos que atingir 378 mil matrículas até o ano que vem. E aí a nossa mobilização no município para busca ativa, para identificação e eliminação das barreiras que impedem esse acesso,
tem que ser a nossa prioridade absoluta. E aí a gente vai para o penúltimo gráfico, que é o acesso à educação básica. Em 98, primeiro ano do censo escolar, tínhamos cerca de 300 mil matrículas, 13% em escolas comuns. Chegamos a 800 e tantas mil em 2012, com 76% de inclusão. E eu digo para vocês que desse número, 72 mil são de pessoas com transtornos de espectro autista. E dentre essas, 86% em classes comuns de ensino regular. E por último, a educação superior. Em 2003, saímos de 5 mil matrículas para 2011, o Censo da Educação Superior é Bienal, para cerca de 23 mil. É muito pouco, né, gente? Só que esse crescimento de mais de 300% se dá pelo impacto do grande acesso que nós temos alcançado na educação básica. Então aqui, Mara, nós temos estampado o nosso grande desafio, que é não só de efetivar a matrícula, mas de dar condições. Então eu fico aqui inteiramente à disposição de vocês para a gente detalhar aqueles pontos que interessarem, para nós ampliarmos essa nossa parceria e, evidentemente, garantirmos, efetivarmos o nosso direito de todas as pessoas à educação. E jamais ouvirmos no nosso país que umas pessoas têm direito à educação e outras não. Porque nós não podemos retroceder, nós temos que avançar. Então, garantir o direito é o primeiro ponto. Segundo ponto, garantir as condições. E a escola que queremos tem que ser construída por nós, mas nós fazendo parte. Porque nós não podemos garantir a escola que queremos sem estarmos nela. Então, muitíssimo obrigada e fico à disposição. Obrigada, Martinha. E queria lembrar que, assim, só para dizer que eu tenho compromisso com todas as pessoas que estão aqui, que elas querem falar, e a gente tem que ouvir, então, para a gente tentar reduzir o tempo. Eu queria, antes de continuar, registrar os deputados presentes aqui. Deputado Isalci, o deputado Eduardo Barbosa, deputado Otávio Leite, a deputada Keiko Ota, deputada Carmen Zanotto, que estava aqui, daqui a pouco volta, e o deputado professor Sérgio de Oliveira. Agora eu passo a palavra para Mariana Fernandes Campos. Oi, boa tarde. Primeiramente, eu queria parabenizar a casa pela iniciativa da discussão de um tema tão importante como esse. Venho representar a doutora Vera Mendes, coordenadora da área técnica de saúde da pessoa com deficiência. É convocada para uma reunião na Casa Civil e, infelizmente, não pôde comparecer, mas, enfim, pediu que eu a representasse. O Ministério da Saúde, ele vem desenvolvendo algumas ações para o acompanhamento na saúde da pessoa com deficiência, na pessoa com um transtorno do espectro do autismo. Dentre as ações, acho que uma das pioneiras foi o trabalho junto com a área técnica de saúde mental e a área técnica de saúde da pessoa com deficiência, desenvolvendo orientações para o acompanhamento em saúde das pessoas com transtorno do espectro autista. Foram publicados duas diretrizes, uma diretriz de atenção à reabilitação da pessoa com transtorno do espectro do autismo e uma que é a linha de cuidado para a atenção das pessoas com transtorno do espectro autismo e suas famílias na rede de atenção psicossocial do SUS. Então foram essas orientações que foram trabalhadas juntas pelas áreas técnicas da pessoa com deficiência e saúde mental. Foram publicadas esse ano. O Ministério da Saúde, ele vem ampliando os atendimentos e as ações de saúde para a pessoa com transtorno do espectro autista, entendendo que a principal barreira é a questão comunicacional, né, no âmbito da linguagem. A rede de cuidados da pessoa com deficiência, ela é mais um
instrumento de apoio ao cuidado em saúde da pessoa com transtorno do espectro autista. Então, há a intenção do Ministério da Saúde, inclusive dentro do Plano Viver Sem Limites, né, que articula aí com bastantes outros ministérios, inclusive Educação, MDS, várias ações sendo desenvolvidas intersetorialmente e sempre junto com os parceiros, né, do Ministério da Saúde. Eu acho que é isso. Para ser breve, acho que vamos abrir depois para a discussão. Agora eu gostaria de chamar a doutora Nilzarete Margarida de Oliveira, do Departamento de Proteção Social Especial da Secretaria Nacional de Assistência Social. Boa tarde a todos e a todas. Eu queria cumprimentar a mesa na pessoa da Mara Gabrilha, todas as companheiras de luta aqui, né? E queria cumprimentar a todas as famílias de todas as regiões, na pessoa da Marisa Fúria, que é presidente da ABRA, e é também uma representante da Associação de Amigos do Autismo de São Paulo, uma das mais antigas associações, acho que é a mais antiga associação de autismo no Brasil. E eu digo isso com bastante emoção, né, e me coloco aqui no papel de representante do MDS, mas também me permito, né, peço licença a todos, para me colocar também com muita emoção no papel de mãe, né, e eu queria perguntar, antes de começar a minha fala, quem é que tem filho com mais de 34 anos aqui? Então, gente, são 34 anos, no mínimo, né, que todas essas famílias estão na luta, estão buscando a visibilidade para essas pessoas. A importância que nós estamos vivendo neste momento é muito grande. E eu me permito me sentir muito feliz e muito gratificada, porque desses 34 anos, que eu também tenho um filho autista com 34 anos, 25 anos deles, eu trabalhei diretamente com políticas públicas, buscando diuturnamente um lugar ao sol para todas as pessoas com deficiência. Então, quando a gente vê a pessoa com simplicidade, né, com a simplicidade de uma flor que nós recebemos aqui da mão de uma criança, é um gesto simples. E muitas vezes é esse gesto simples que transforma a vida de um cidadão com transtorno do espectro do autismo, um cidadão efetivamente de direito. Então pensemos nisso, na simplicidade de ações dentro da complexidade que é a atenção de uma pessoa com autismo. Este momento é para a gente comemorar muito. Hoje nós não temos mais famílias isoladas, famílias solitárias, buscando um atendimento educacional, um atendimento em saúde, um atendimento, né, em assistência social para seus filhos. Hoje nós temos a Política Nacional de Proteção da Pessoa com Transtorno do Espectro do Autismo. Isso é muito, gente. Isso é muito para quem teve seu filho sem ter nada. E eu me sinto muito feliz de estar no Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome hoje, depois de ter trabalhado longos anos da minha vida com direitos humanos. Porque eu estou tentando implementar na área que eu estou trabalhando e passar para todas as pessoas que trabalham na área da assistência social o direito a uma forma diferente de ver a assistência das pessoas com deficiência. Não mais como assistencialismo, e isso já está bastante avançado, mas como política efetivamente de direitos da pessoa. A assistência como direito, não assistência como favor, não assistência como assistência para as pessoas pobres, simplesmente. Assistência para os cidadãos com deficiência, dentre eles, as pessoas com transtorno do espectro do autismo. E essas palavras eu quero fortalecer, porque a nossa ministra, Tereza Campelo, ela me incumbiu de estar aqui hoje representando o MDS. E eu digo sempre que não é por acaso que a gente cai num lugar, que a gente chega num lugar. A
emoção com que ela tem falado, com que a nossa secretária nacional, a Denise Colim, tem falado, e a nossa diretora Thelma tem falado da área da pessoa com deficiência, e do direito, e de tudo, de da forma como nós devemos atender, da forma como nós devemos orientar os gestores dos estados e dos municípios com relação a essas pessoas, tem sido muito forte no âmbito do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Nós estamos hoje, né, não vou aqui falar de benefícios e direitos, né, porque todos nós, militantes dessa área há tantos anos, sabemos de todos os direitos que essas pessoas têm. Tem direitos como todas as pessoas, como todas as demais pessoas. Mas nós estamos hoje com uma ação muito importante no âmbito da assistência social, que é a implantação das residências inclusivas como uma meta do plano Viver Sem Limites. Hoje, Política Nacional de Atenção à Pessoa com Transtorno do Espectro Autismo, é política pública, é política de Estado. E é assim que cada um de nós devemos entender. É assim que aquela mãe que tem um filhinho de 7 meses, de 8 meses, de 2 anos, de 5 anos, de 10 anos, ou de 34 anos ou mais, tem que entender que é uma política de direitos das pessoas, como outra pessoa qualquer. As residências inclusivas, essa meta que eu estou colocando, nós estamos hoje com uma demanda de 224 residências inclusivas nessa expansão que nós abrimos agora, nesse mês de junho. Essa expansão, essa demanda nos mostra a consciência dos gestores municipais para a necessidade de implantar recursos diferentes na assistência social, de implantar serviços de acolhimento com um novo olhar, com o olhar previsto na Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, com o olhar de direitos humanos, e não serviços assistencialistas, onde a pessoa fica num abrigo longos anos, sem sequer sair para ver a luz do sol. Então, nós precisamos hoje implantar serviços de direitos, serviços de portas abertas, onde eu possa visitar uma pessoa naquele abrigo, naquela residência, e aquela pessoa possa sair para visitar o vizinho, o homem da padaria, do açougue, do supermercado, né, que a gente conheça efetivamente a nossa sociedade, e que aquela casa, aquela residência seja a casa do seu João, da dona Maria, e não mais a lá é um abrigo da assistência social. Então é nesse sentido que nós estamos trabalhando, né? Então eu acho muito importante esse momento que nós estamos vivendo aqui hoje, né? Gostaria de pedir a todos vocês, né, isso em nome do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, que levem para os seus municípios, conversem com os gestores da assistência social, conversem com as entidades que atendem essas pessoas há longos anos, que tem um saber acumulado muito grande, que vão ser efetivamente os parceiros do poder público local nesse primeiro momento de implantação desse serviço. Então, a maioria dos estados e municípios estão aderindo a essa nova forma de ver a assistência dessas pessoas, né, e são eles que vão passar o saber acumulado ao longo da história, né? São as associações de pais e amigos dos excepcionais das APAES, as sociedades pestalosas, as AMAs, as abraças, quer dizer, são todas as entidades que têm um saber acumulado, que tem que nos ajudar a implantar, a mostrar a diversidade que tem essas pessoas, as peculiaridades que tem essas pessoas, mas como política pública, entendendo e confiando que hoje o Estado quer sim tomar para si o papel de defender os direitos de todas as pessoas com deficiência e também, né, esclarecer e dando visibilidade com essa legislação atual da Política Nacional de Proteção e Promoção dos Direitos da Pessoa com Transtorno do Espectro Autismo. Né? Eu me coloco à disposição para conversar com vocês sobre essa nova ação que a gente está trabalhando, né, e outras ações na proteção básica, na média complexidade, que é também nos CREAS, no centro de convivência, né, nos centros dia, que tem também ações preventivas de apoio também à família, para que a família também não se desespere lá na ponta, quando não tem um serviço de apoio, de suporte, até que a gente consiga efetivamente avançar e que a gente não tenha mais pessoas com deficiência física, visual, auditiva, citadas por estigma, né, que sejam estigmatizadas, mas que tenhamos cidadãos efetivamente de direitos. E lá, né, nas residências todas, são as casas das pessoas, e quiçá que um dia a gente não tenha necessidade, a gente tenha um apoio tão grande, a gente tenha uma política pública
tão efetiva que os nossos filhos não precisem mais ir para a instituição e que eles permaneçam nas nossas casas e que a gente tenha os apoios necessários para que eles permaneçam no seio familiar, porque têm direito a isso, porque são cidadãos como todas as pessoas e como qualquer outro filho que tenhamos. Tá? Eu me coloco à disposição e obrigada, agradeço a possibilidade de estar aqui com vocês e coloco o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, deixando aqui o abraço fraterno da nossa ministra, a Tereza Campilho. Obrigada. Obrigada, Nilzarete. Eu queria chamar a Liliane Cristina Bernardes, coordenadora da Secretaria de Promoção dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Bom, gostaria de cumprimentar a todos, agradecer a oportunidade de estar aqui representando o secretário Antônio José. Ele, nesse momento, está lá em Marrocos, numa reunião da Organização Mundial de Propriedade Intelectual, lutando pelos direitos das pessoas com deficiência de terem acesso a formatos acessíveis sem que tenham que pagar direitos autorais somente pela... do formato acessível. Desculpa, acho que eu apertei o botão aqui. Eu gostaria de cumprimentar também a mesa, parabenizar a deputada Mara Gabrilli por essa oportunidade, por esse momento aqui de discutirmos a educação das pessoas com transtorno do espectro autista. A Secretaria de Direitos Humanos, ela é um órgão que trabalha na articulação das políticas de todos os órgãos que estão aqui representados. Então, nós articulamos essa política, buscamos ter o olhar do direito da pessoa com deficiência nas políticas setoriais. Cada órgão setorial tem a sua política e executa essa política, e a Secretaria de Direitos Humanos, então, faz a articulação para que isso seja efetivado com o olhar do direito da pessoa com deficiência. Bom, eu tinha preparado uma apresentação, mas o nosso prazo é curto. Eu vou falar um pouquinho da convenção, que eu acho que é fundamental a gente trazer a convenção sobre os direitos da pessoa com deficiência, que foi um marco paradigmático em relação ao entendimento do que é a pessoa com deficiência, do que é a deficiência e do papel das barreiras na vida da pessoa com deficiência. Então, a gente tem que ter sempre esse entendimento, que os impedimentos que a pessoa tem, seja sensorial, físico, motor ou intelectual, esse impedimento em contato com a barreira que vai gerar a deficiência. Então, a deficiência não está na pessoa, e sim nesse contato entre esse impedimento e essa barreira. Eu acho que tem que ficar claro isso, porque nem sempre uma pessoa que hoje a gente considera que tem deficiência, ela vai ter deficiência pelo resto da vida. À medida que essas barreiras vão sendo eliminadas, e tá aí a importância do papel da política pública nisso, porque grande parte das barreiras está no meio público, né, está no meio social, e a importância da política pública para diminuir essas barreiras. Então, a partir desse momento que essas barreiras vão caindo, a pessoa deixa de ter a deficiência. Eu acho que esse é um paradigma que a gente tem que carregar sempre, tem que reforçar, para que a gente não fique com aquela questão da pessoa com deficiência no modelo médico estagnado daquele jeito. Porque isso também impacta a construção das políticas públicas. Então, falando um pouco de autismo e deficiência, né? Como as pessoas com transtorno do espectro autista enfrentam barreiras, de acordo com o paradigma da convenção, elas então são consideradas pessoas com deficiência. E isso está expresso na Lei 12.764, que foi agora aprovada em dezembro, né, do ano passado. E várias das questões que estão elencadas na lei, elas já estavam elencadas na convenção. Né, isso fica claro, até a Martinha trouxe, né, o artigo 24, que é o artigo relacionado à educação, a própria convenção já coloca, né, que a exclusão com base na deficiência ela é proibida, o acesso ao ensino inclusivo de qualidade gratuita ele deve ser oferecido, as adaptações razoáveis de acordo com as necessidades individuais elas devem ser providenciadas, as medidas de apoio individualizadas e efetivas também devem ser adotadas para maximizar o desenvolvimento acadêmico dessa pessoa, e também é garantido o acesso ao ensino superior, ao treinamento profissional de acordo com a vocação da pessoa, a educação para adultos, formação continuada, tudo isso já está na convenção. Então, por que dessa legislação? É justamente porque esse é um grupo invisível, né? Isso foi presente aqui na fala de várias pessoas, foi presente também em outros momentos que a gente discutiu a questão do autismo. Era um grupo que estava invisível. Então, essa lei veio trazer à luz esse grupo e fortalecer essa luta, porque é um grupo que é mais vulnerabilizado. E isso é totalmente legítimo.
né? Então a gente tem que reconhecer a importância dessa lei e o momento agora é de fazer com que essas políticas públicas elas sejam efetivas. E o Plano Viver Sem Limites, que foi lançado em 2011, em novembro de 2011, ele tem várias medidas que também tocam a questão das políticas públicas para pessoas com transtorno do espectro autista. Já foi falado aqui da questão das diretrizes terapêuticas, que enquanto governo nós reconhecemos a nossa dificuldade própria assim, de entender a questão do autismo, acho que isso fica claro também. Nós, enquanto governo, dependemos de vocês que estão representando a sociedade civil, porque a gente realmente tem carência de conhecimento na área. Então, acho que isso tem que ficar claro, e até porque, de acordo com o que está na convenção, é fundamental que as pessoas com deficiência sejam ouvidas. Então, a Secretaria de Direitos Humanos tem essa linha, e todos os órgãos que estão aqui representados, então, assim, é importante que vocês, enquanto cidadãos, enquanto sociedade civil organizada, tragam suas demandas para nós, nos critiquem quando estivermos errados, porque é justamente assim que as políticas públicas são construídas de maneira efetiva para atingir o público-alvo. Então, o Plano Viver Sem Limite, ele tem ações até 2014, tem quatro eixos, que é acesso à educação, inclusão social, acessibilidade e atenção à saúde. E dentro desses eixos, as pessoas com transtornos do espectro autista estão contempladas em várias ações que já foram citadas aqui. Uma coisa importante que toca a questão do autismo é que essas ações que estão dentro do Viver Sem Limites são ações articuladas, que é uma coisa que é novidade até para a gente dentro do governo e que já deveria ser praxe há muito, muito mais tempo. Então, a assistência social, né, o Ministério do Desenvolvimento Social com centros dia, a educação com a portaria nova que saiu, direitos humanos tentando que a questão dos direitos humanos seja garantida, e a saúde também com essa atenção específica e individualizada. Essas ações têm que ser articuladas e esses órgãos têm que conversar entre si, não apenas no nível federal, mas também no nível estadual e municipal. Então, para que essa engrenagem toda funcione, é muito importante que haja essa articulação, porque a pessoa ela não pode ser compartimentalizada em o setor saúde, o setor assistência social, o setor direitos humanos, o setor educação. Essas ações têm que ser em conjunto para que essas medidas sejam efetivas. Bom, e aí, concluindo, né, para que a gente também não tome muito tempo das pessoas que vieram aqui para conversar conosco e colocar suas questões, uma coisa que é bastante importante é que são muitos avanços, né, a gente pode considerar essa nova legislação um avanço, a própria convenção como um avanço, mas também os desafios estão aí presentes. Para que a gente possa construir essas políticas de maneira efetiva, é fundamental que as pessoas e as famílias relacionadas à questão do transtorno do espectro autista sejam envolvidas e que também o poder público esteja aberto a receber essas contribuições. Em nome do secretário Antônio José, agradeço a possibilidade de participar aqui, né, nessa fala breve. Nos colocamos à disposição para receber de vocês aquilo que vocês quiserem nos trazer como contribuição para essa política. E parabenizar mais uma vez esse momento de trazermos à luz, né, esse grupo e essas pessoas que ficaram tanto tempo na invisibilidade, sempre tidas como situações muito complexas e difíceis de lidar, e por isso sempre sendo empurradas de um serviço para outro, sem nunca terem acesso a um atendimento efetivo. Muito obrigada. Bom, agora eu gostaria de passar a palavra para minha amiga Mariane Pinotti, que é secretária da Pessoa com Deficiência e Mobilidade Reduzida na cidade de São Paulo. Não, está ok. Boa tarde a todos e a todas. Eu queria agradecer imensamente o convite da deputada Mara Gabrilli, dizer que é uma emoção e sempre compartilhar esses momentos com você. Mara, a gente tem, enfim, a vida tem nos feito surpresas e encontros interessantes, mas hoje eu ocupo a secretaria que foi criada pela Mara no ano de 2006, 2005, né? E, enfim, com muito orgulho, estou à frente dessa pasta hoje na cidade de São Paulo. Queria cumprimentar a mesa, cumprimentar a todos os presentes, as entidades, senhoras, senhores deputados, e fazer duas reflexões muito, muito rápidas sobre a questão das políticas públicas voltadas às pessoas com deficiência, agora mais especificamente a questão do autismo.
A gente viu aqui falar o governo federal dessa enorme mudança que vem acontecendo no nosso país com as políticas públicas orientadas pelo governo federal e, em alguns casos, pelo governo estadual também, voltadas para as pessoas com deficiência. Essas políticas são moldadas aqui, criticadas e melhoradas pelas intervenções dessa casa e são aplicadas nos municípios para as pessoas com deficiência que lá vivem. Então, essa interligação, essa proximidade das políticas federais e estaduais com os municípios é fundamental para que as coisas aconteçam lá na ponta. E a gente tem visto muitos se aproximarem, mas ainda falta que os municípios entendam essas políticas e possam realmente aproveitar de todas elas, fazendo com que sejam implantadas. Eu acho que a nossa cidade ficou fora de muitas políticas voltadas para as pessoas com deficiência, por, às vezes, razões até de desconhecimento. Então, a secretaria que a deputada Mara Gabrilli criou, a qual eu estou conduzindo hoje, é extremamente necessária para que as pessoas com deficiência sejam lembradas em todos os outros setores da nossa prefeitura. E aqui eu faço a minha segunda reflexão, que já foi citada aqui muitas vezes, mas que é fundamental da gente sair desse engessamento nos quais as políticas são construídas, como se as pessoas fossem divididas em caixinhas, na assistência social isso acontece, na saúde isso acontece, na educação isso acontece, no transporte isso acontece, mas a pessoa é uma pessoa única e que depende de todas essas ações interligadas. As pessoas com deficiência ou todos os cidadãos e cidadãs que vivem naquele município não tem nenhuma razão de imaginar que eles têm que buscar na saúde isso, na educação aquilo. Eu cumprimento aqui a gestão do prefeito Haddad por estar trazendo essa visão nova para a nossa cidade de um trabalho intersecretarial muito forte. O prefeito quase não despacha com o secretário sozinho. Aliás, eu nunca estive com ele numa reunião da secretaria sozinha. A gente sempre está em conjunto com outros 5, 6, às vezes 7 secretários para discutir aquela política, para aquele território da cidade, que é uma outra questão muito importante na cidade de São Paulo, que é muito grande. Então, eu acho que... E finalizar com uma terceira reflexão, que é a reflexão da educação inclusiva. Que de todas as políticas, Mara, que você iniciou a implantação e que a gente tem tentado continuar, de acessibilidade, de transporte, mobilidade urbana das pessoas com deficiência, da cultura, da saúde, da rede de reabilitação e de atendimento às pessoas com deficiência, enfim, a que talvez seja a mais importante, que mais vá transformar a vida das pessoas, é a educação inclusiva, no meu ponto de vista. A educação depende de todas essas outras áreas, do transporte, da assistência social, da saúde, enfim, para que tudo isso funcione. Agora, recebendo com mais ênfase a questão dos autistas na nossa rede, é que a gente vai começar a construir a educação inclusiva de verdade, que é aquela que olha para cada criança com a sua especificidade e quebra as barreiras de cada um. E isso vai ser importante, lógico, para as crianças com transtorno do espectro autista, mas vai ser importante para todas as crianças que estão na rede pública e privada da nossa cidade. Então, parabéns, Mara, de novo, por essa iniciativa aqui. Eu acho que essa pauta vai estar em discussão muitas vezes, mas a gente tem todo dia aprender e continuar essa luta, mas pensando que isso tudo vai fazer bem para as pessoas com espectro autista, mas vai fazer mais bem ainda para todas as pessoas que vivem em São Paulo, no estado de São Paulo, no Brasil inteiro. Muito obrigada, parabéns. Obrigada, Mariane. Agora eu passo a palavra para o Cristiano Camargo, que é escritor e ganhador do Prêmio Orgulho Autista 2013. Boa tarde a todos. Gostaria muito de agradecer à deputada Marília
Mara Gabrilli e a cumprimentar a toda a mesa e aqui a todos no plenário, as entidades, os senhores deputados, senhoras e senhores deputados. E, bom, agora chegou a vez do autista falar, certo? Bom, o que nós autistas temos a dizer? Eu acho que temos muita coisa a falar. Primeiramente, eu gostaria, para quem não me conhece ainda, me apresentar. Eu sou portador da síndrome de Asperger e consegui superar sozinho no sentido de não ter necessitado de nenhuma assistência clínica todas as, entre aspas, limitações da síndrome de Asperger. E, bom, então nós estamos falando aqui da inclusão escolar. Muito bem. Ocorre que não, eu penso que não é possível nenhuma inclusão social escolar de verdade com a presença de bullying nas escolas. Certo? Eu acho que o bullying é resultado não só de problemas psiquiátricos sérios dos agressores, mas também é uma questão de bom, as pessoas estão vendo nas escolas, eu dou orientação para muitas mães de autistas e Asperger nas redes sociais e elas reclamam muito da questão do bullying dos seus filhos autistas e Asperger, que estão entre as maiores vítimas do bullying, né, sofrerem isso e serem acusadas de serem agressivas quando elas tentam revidar essa agressão covarde que elas sofrem, né? E as escolas sabem muito bem quem é que pratica o bullying, né? São sempre as mesmas turmas, das mesmas pessoas. Esses agressores precisam ser punidos, porque o que acontece hoje em dia nas escolas, que as próprias mães autistas e Asperger me falam, é o quê? O autista, quando apanha dos praticantes de bullying, além de sofrer essa humilhação, acaba sendo expulso ou segregado da escola, colocando-se a culpa nele ao invés dos agressores, e os agressores ficam impunes. Então, bullying tem que ser crime, precisa ser crime, e os agressores precisam ser punidos. Eu acho que o bullying prejudica muito os autistas e Asperger nas escolas, prejudica o desempenho escolar deles, né? Causa grandes prejuízos no seu processo de amadurecimento, que é diferente do processo de amadurecimento das outras pessoas. Né? Autistas e Asperger têm o seu processo de amadurecimento específico. Né? Então, vocês podem ver o meu caso, por exemplo, eu com 50 anos, na minha época não tinha ainda o diagnóstico da Asperger ou mesmo do autismo. E por isso eu consegui ser incluso, tanto nas escolas privadas como públicas, né, e frequentar até o final. Mas poderia ter tido um desempenho escolar muito melhor se esse ensino tivesse sido direcionado para o autismo, né? Então, os autistas e Asperger, eles precisam de um ensino mais, né? Porque quando se fala, por exemplo, em escola especial, o que o público leigo pensa? Pensa numa escola menos, com menos conteúdo, com menos qualidade. Eu penso o contrário.
tem que ser mais, melhor conteúdo, mais a qualidade e levar em conta, né, o grau de severidade de cada aluno Asperger ou autista. Né? Então, eu acho que é muito importante essa inclusão agora com essa nova lei, né? Mas é muito importante que a escola também receba bem os autistas e Aspergers, né? Porque não adianta ela matricular o aluno para depois segregá-lo, né? É importante o aluno autista Asperger não ser tratado com dó, mas ser tratado dignamente, né? Podendo olhar de igual para igual para os outros alunos, né? E sendo tratado com dignidade e respeito que ele merece. Né? Então, fui vítima de bullying durante a minha época escolar, mas eu reagi, né, e revidei contra todas as pessoas que me agrediram, nunca mais me agrediram. Mas são poucos os que têm essa exposição. Agora, eu gostaria também de enfatizar que os Aspergers e autistas, eles têm uma grande determinação na conquista das suas aspirações, dos seus sonhos, né? E eles têm uma incrível capacidade de superação, mas eles não podem fazer tudo sozinhos. Eu penso que é muito importante a colaboração, a união dos próprios autistas e Aspergers, dos pais, das escolas, do poder público e legislativo, todos juntos, né, para formar um esforço conjunto pelo bem dos autistas e Aspergers e a sua inclusão. Porque a inclusão social, ela é um assunto bastante complexo. Então, vocês vão ver que a primeira inclusão é a inclusão familiar. E isso nem sempre acontece. Uma parte das famílias de autistas e Aspergers no Brasil tem vergonha dos seus filhos, escondem eles da sociedade, não os colocam no sistema educacional, nem no mercado de trabalho, né? Então precisa haver uma conscientização dessas famílias. Em segundo lugar, a segunda inclusão é a escolar, né, em que o aluno precisa ser preparado para a vida, né, e a terceira inclusão tem que ser a inclusão no mercado de trabalho, que eu acho muito importante que se faça uma lei que proporcione maiores facilidades para a inclusão do autista e Asperger adulto no mercado de trabalho. As pessoas precisam se lembrar que autistas e Aspergers não são apenas crianças. Geralmente as pessoas imaginam apenas crianças, mas essas crianças vão crescer e vão se tornar adultos, né? E que adultos nós queremos? Nós queremos adultos independentes, autônomos e produtivos para a sociedade. E Aspergers e autistas têm todo o potencial para isso, né? Quando algumas pessoas chegam a duvidar que isso seja possível, quando essas pessoas vêm para mim e dizem que isso seja impossível, eu digo mais uma vez o meu lema de vida que guiou toda a minha vida: tudo é impossível até que seja tentado. Muito obrigado, senhoras e senhores.
Ai, Cristiano, é um orgulho tê-lo aqui na mesa. Muito obrigada pelas suas palavras. Eu queria passar a palavra agora para a deputada Kim Cuota. E já na sequência, eu vou passando a palavra para as pessoas inscritas aqui de organizações, etc. Bom, ouvindo as palavras de todos os expositores aqui, cheguei numa conclusão de parabenizar mais uma vez a Vossa Excelência, Mara, porque é de extrema importância, principalmente ouvindo o depoimento do Cristiano. E eu gostaria de fazer uma pergunta aqui à diretora Martinha. Que tipo de linha de trabalho o MEC tem nas escolas nos que diz respeito à interação entre os alunos portadores de ativismo e os que não são, a fim de haver uma melhor inclusão social escolar? Como o deputado Otávio Leite, que também está inscrito, ele deu uma saída, daqui a pouco volta, só tem a deputada Keiko inscrita. Então, acho interessante você responder, porque daí a gente passa para a sociedade civil. Então, deputada, é muito importante saber que não cabe ao MEC operacionalizar a política lá na ponta, né? Então, não é o MEC que tem estratégia de interação, não. Ao Ministério da Educação cabe sempre a orientação, as diretrizes da política nacional, com base nos marcos legais brasileiros e, principalmente, a definição de políticas públicas federais que vão apoiar os sistemas de ensino. Então, tanto para os estudantes com deficiência, quanto para os estudantes sem deficiência, qual é a orientação para esse atendimento? Então, essa orientação é de ordem pedagógica, cujo princípio circunda o fato de que todas as pessoas têm direito e podem aprender. Segundo, o atendimento das suas especificidades, e aí nós estamos falando sobre os estudantes com deficiência e, dentre esses estudantes, aqueles com transtornos de espectro autista, aqueles com deficiência visual, com surdez, né, com deficiência intelectual. Então, neste caso, qual é a orientação, a diretriz nacional? Então, essa diretriz está expressa na resolução número 4 do Conselho Nacional de Educação, que subsidia a organização dos sistemas de ensino, tanto privados quanto públicos. E o que, que diz essa resolução, né? Ela versa sobre a organização e oferta do atendimento educacional especializado. E quais são as grandes orientações ali presentes? Então, primeiro, que a escola deve fazer um estudo de caso. Então, cada matrícula de estudantes com deficiência requer um estudo daquele caso e a elaboração de um plano de atendimento educacional especializado. Quando houver necessidade, esse plano deve ser feito em interlocução com a área da saúde, da assistência social, das demais áreas, quando necessário. E sempre ouvindo a família, contando com a família nesse processo. Por quê? Porque é nesse estudo de caso que a escola vai conhecer aquele estudante e identificar as suas habilidades, potencialidades. Porque esse é o ponto de partida. A escola deve sempre partir do que o estudante traz de conhecimento, de habilidade, de interesse. Porque ali vai ser um canal de comunicação, um canal de interação e, principalmente, da construção afetiva do processo educacional. O processo pedagógico, minha gente, não é um processo automatizado, né, teleguiado. Não, é um processo altamente subjetivo, que pressupõe o envolvimento de todas as pessoas do ambiente escolar
com os estudantes, com a família. Porque se não houver esse nível de interação subjetiva, todo o processo de ensino e de aprendizagem ressente-se desse processo, né? Então, o favorecimento do processo de escolarização vem com estratégias bem adequadas. E quando que a escola vai perceber que a estratégia é adequada? Quando, na avaliação do processo, que é contínua, identificar o progresso, o avanço. E no caso das crianças, adolescentes, jovens e adultos de espectro autista, é fundamental que essas pessoas, dentro das suas peculiaridades, sintam-se seguras e confiantes para fazer parte daquele ambiente, tenham informações antecipadas. Então, na nota técnica número 24, a gente traz ali um conjunto de orientações e a gente foca essas orientações no fato de que nós temos que superar a estigmatização das pessoas com transtornos de espectro autista. Porque ao superar essa estigmatização, nós descortinamos aquele sujeito que ali se encontra e descobrimos, sim, as suas potencialidades e podemos aí, então, definir estratégias para maximizá-las. E no último parágrafo dessa nota, o sistema de ensino tem ali uma orientação muito direta, que a recusa deverá ser severamente punida. E que, no caso das escolas da rede privada, poderão inclusive perder o alvará, a licença de funcionamento, se não atender adequadamente. E mais, que os custos gerais de funcionamento da escola devem conter esses atendimentos e, inclusive, o profissional de apoio quando necessário. E não poderá cobrar taxas adicionais das famílias, das pessoas com transtornos de espectro autista, né? Então, eu agradeço muito pela questão, deputada. Por quê? Porque possibilita, nesse momento, a gente detalhar um pouquinho. Obrigada. Quero fazer uma pergunta aqui para os deputados, como uma sugestão. Se vocês me consentiriam que eu passasse a palavra para uma pessoa da sociedade civil e para um deputado, para uma pessoa da sociedade civil, para um deputado, até porque tem pessoas aqui que precisam pegar o voo. Então, eu fico com medo que elas não tenham oportunidade de falar. Então, se vocês permitirem essa quebra de protocolo, tudo bem? Então, agora eu passo a palavra para o Fernando Cota, que é do Movimento Orgulho Autista Brasil. E, além de tudo, eu informo que foram distribuídas umas fichas. Para quem não quiser fazer pergunta e quiser fazer pergunta por escrito, a Lilian, que é aquela moça de azul ali, ela está pronta para receber as perguntas. E o que mais? E a gente vai fazer as perguntas em bloco, né? Passamos as perguntas, aí depois de um grupo de perguntas a gente passa para as respostas. Tá bom? Obrigada. Muito bem, boa tarde a todos. Eu primeiro queria cumprimentar a deputada Mara Gabrilli, como todos à mesa, os deputados aqui presentes também, por celebrar, né, o Dia do Orgulho Autista. Nós começamos com isso no Brasil em 2005, com uma blitz da Polícia Rodoviária Federal, né, e era meia dúzia de pais de autistas, de mãezinhas ali, distribuindo panfletos, né, para essas pessoas, para falar sobre o que era o autismo, né? Essa coisa até então muito estranha, muito... E as pessoas nos ligavam, como até hoje nos ligam, né, dizendo, puxa, mas eu acho que o meu vizinho tem alguma coisa ali parecida com aquilo que eu li no panfleto, eu acho que meu primo tem alguma coisa estranha, assim, que parecida, mas ele os familiares não mantêm ele em casa, então não liberam ele nem para a escola, nem para essa coisa toda. E a gente fica feliz de hoje estar aqui na Câmara, no Congresso Nacional, não é, celebrando aí com... Outro dia eu fiquei muito feliz, anteontem, porque é uma entidade que
perguntava direto, mas orgulho de quê? Como é que vocês têm essa coisa? Estava celebrando, comemorando o dia do orgulho autista. Então a gente fica muito feliz de ter entendido esse sentido, não é? O nosso sentido do orgulho, o nosso direito de sentir o orgulho dos nossos filhos quando eles têm acesso, e acesso nesse sentido amplo mesmo a essas terapias adequadas, ao sistema educacional, como muito bem foi colocado aqui, não é? A saúde, a assistência social, isso é muito importante. Isso é fator de mudança de qualidade de vida. E foi falado, aqui não pode porque você é autista. A gente ainda ouve, está ouvindo muito essa frase, infelizmente, né? Mesmo depois da lei, nós lutamos tanto, né? Começamos com ela em 2009 e conseguimos no ano passado a sanção da presidente Dilma. Está havendo no país uma judicialização de vários processos. As pessoas estão recorrendo agora com base nesta lei, não é? Em que não se pode recusar a matrícula dessas pessoas nas escolas para o judiciário, com o apoio muitas vezes das defensorias públicas, não é? Do Ministério Público dos Estados. E vamos ver, Martinha, queria lhe falar se essas especificidades mesmo de cada aluno, não é, serão respeitadas. Não é? Isso é o que a gente espera, isso ainda para a gente é quase que um sonho. Ainda faz parte assim, da nossa utopia. Nós temos salas aí de recursos, você mostrou uma evolução ali das salas de recursos, por exemplo, que ainda assim tem por dizer que tem, né, em escolas públicas, que na realidade ela mede 2x2, entendemos um cantinho ali que se achou, né, e criou com o nome de sala de recursos. Né. Na saúde ainda nós temos muitos profissionais ainda que mal sabem, né, ainda existem as romarias pelos médicos, não é? Ainda acontecem, não é? Como acontecia aí na época da Marisa Fúria, não é? Que passou muito por isso, Nilzarete, né? Porque tem filhos mais velhos do que o meu filho, que tem 15 anos. Não é? Então, muito boa, gostamos muito da fala da Secretaria Nacional da Pessoa com Deficiência, quando conclama essa participação popular, não é? Esse sentido da crítica positiva, da crítica que pode contribuir para que nós tenhamos aí um mundo melhor, um mundo verdadeiramente inclusivo, sem excluir. A representante de São Paulo colocou de forma muito clara aí, ainda falta, né, e ainda falta realmente muito, né, essa educação inclusiva de verdade, que olha com as especificidades, com esse olhar muito claro das especificidades de cada um. Eu recebi aqui, não posso deixar de comentar, não é? E muitos colocam, algumas mães que saíram, não puderam ficar, e elas colocaram aqui. Até aqui muito lindo na teoria, né, Fernando? E outra me passou aqui. Nós estamos no mesmo país, cara pálida, elas colocaram para mim. Eu não posso deixar de falar isso, senão não tenho coragem de olhar para o meu filho quando eu chegar em casa hoje, olhar para minha esposa e para minha família, e atender a tantas mães que nos telefonam colocando isso. Então, nós estamos com muitas intenções, as coisas estão saindo do papel, nós ficamos muito felizes hoje por isso, nós temos que celebrar isso, temos só que adiantar muito esse processo ainda e contar realmente com as entidades, não deixar de fora as entidades, essas entidades que representam as pessoas autistas, que são essas mães, esses pais sofridos, que estiveram alheios, como a Martinha também colocou no começo, por muitos anos desse processo e que agora podem participar. Muito obrigado. Obrigada, Fernando Cota. Agora o deputado Zalci. Eu gostaria apenas, Mário, de primeiro parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa. Né? Eu que não entendia e não compreendi ainda muito ainda sobre essas questões, mas o fato de ouvir as entidades é muito importante. Nós temos mais que ouvir do que ficar falando aqui, né? Porque, de fato, quando a gente ouve, e eu ouvi muito bem aqui, todos da mesa, eu achei que estava tudo maravilhoso, até que alguém, então, né? Porque eu estava vendo aqui entre o virtual e o real, né? Porque o que eu vejo nas escolas não é nada disso. O que eu vejo nas escolas é que os professores não estão preparados para isso, grande parte deles não tem informação nenhuma nisso, ficam assustados com essa questão. Então, foi bom essa colocação agora do nosso representante, quando foi falado aqui também pelo Cristiano, falou muito bem a questão do bullying, mas será que os professores, né, será que as crianças foram orientadas, tiveram educação para evitar esse tipo de coisa, né? Talvez seja exatamente um fracasso da formação, né, da educação. Agora,
Eu vejo, com relação à exposição do MEC, o projeto está maravilhoso. Eu acho que é isso mesmo. Ninguém tem dúvida de que é por aí. Agora, não dá para a gente ficar apenas, não é, no sonho, porque isso é um sonho, né, essa realização, pelo que a gente vê nas escolas, principalmente nas escolas públicas. E grande parte delas não tem sequer condições até de ensinar matemática e português. Mas acho que uma coisa também não exclui a outra. Eu acho que eu particularmente vi, fui presidente da comissão na votação da MP do Pronatec. Eduardo Barbosa apresentou, deputado Eduardo apresentou uma emenda, deputada Mara também, em termos de formação, de qualificação, né, de possibilitar o professor. Pois é, o que eu não entendi exatamente foi isso. Eu era presidente da comissão, nós aprovamos, melhoramos a medida provisória, no sentido de ter um espaço para capacitação, e aí fiquei sabendo que nessa medida que nós aprovamos, foi vetado exatamente esse artigo, que eu não entendi o motivo do veto de uma coisa que só faz beneficiar, que é exatamente a qualificação. Se não formar o professor, não tiver a qualificação dos profissionais e dos próprios alunos, fica mais difícil. Mas então, é parabenizar a Vossa Excelência. Parece que o veto tem mais a ver com o autor do que com o mérito do conteúdo, né? Acho que as questões políticas às vezes atrapalham muito essas questões educacionais. Mas quero parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa. Obrigada, deputado Isalci. Eu queria passar a palavra agora para a Milena, porque ela já estava indo embora para pegar o avião, mas queremos ouvi-la. Obrigada, deputada. Meu nome é Milena, eu sou mãe da Yasmin, sou de São Paulo. Acho que sou uma das poucas mães que aposta e quer muito acreditar na inclusão dentro da Prefeitura de São Paulo. Porém, na última semana eu tive uma grande surpresa, né? A escola da minha filha acabou me ligando, pedindo para que a Yasmin não fosse para a escola, porque a estagiária precisava fazer a renovação de contrato, e por essa razão a Yasmin precisava ficar em casa até enquanto a situação fosse regularizada, né? E a disponibilidade que a prefeitura acabou colocando para minha filha foi uma cuidadora, que é a VE, né, que atende dentro de São Paulo. E eu não concordei com a situação, então acho que assim, dentro da inclusão, a gente tem que estar pensando assim, no respeito, em primeiro lugar, a pessoa com autismo, que é o que eu não vejo, infelizmente, dentro de São Paulo. A gente fala sobre a inclusão, é muito bonito no papel, mas na prática está sendo bem pouco aplicada, né? Eu vejo a situação assim, de muitas mães, dentro do que eu venho acompanhando na Prefeitura de São Paulo, que a grande maioria das crianças chega para a escola dentro das mochilas, ao invés de ter material e sim roupa para fazer a higiene, ao invés de ter uma caneta ou alguma coisa que possa ser aplicada para essas crianças. Não existem materiais adaptados para essas crianças. Se teve alguma questão falando de tecnologia, a tecnologia ainda não chegou lá na Prefeitura de São Paulo. Então, eu gostaria de saber onde é que está essa tecnologia, né? Era isso que eu tinha para falar, deputada, sobre esse ocorrido, que infelizmente eu sou uma pessoa assim, que luta e brigo muito pela inclusão. E também a gente acompanha e vê uma questão de falta de adaptação pedagógica. Os professores, quando chegam, vê a ordem de cima para baixo também, e essa ordem eles têm que acatar de cima para baixo e muitas vezes sem saber nem por onde começar a estar fazendo essa inclusão. Eu procuro fazer uma parceria muito grande com a prefeitura. Eu acho que eu não tenho que estar deixando somente a inclusão da minha filha lá ser inserida, mas eu acho que tem que ter uma parceria muito grande também, eu como mãe, como família, com a escola. Afinal das contas, a inclusão é uma parceria casa, família, enfim, toda a sociedade, na minha opinião. Era isso, deputada. Obrigada pela atenção. Obrigada, Milena, pelas suas palavras. Manda aqui nosso beijo no coração da Yasmin. E eu vou pedir autorização para a deputada Érica para passar a palavra para a Kelly, porque também vai pegar o avião e nós, as três, e nós queremos ouvir. Boa tarde, meu nome é Kelly, sou mãe do Idris, de uma autista de 14 anos. O que eu fico muito triste é quando se falam de assistente social. Quando você chega em qualquer órgão público com o seu filho requerendo qualquer tipo de procedimento, tanto hospitalar quanto educacional, você vai falar com assistente social. Desculpa a palavra que eu vou usar. A todas as assistentes sociais, que eu já passei em 15 anos, elas só sabem de óbito.
Eu tenho que fazer uma intervenção cada vez que eu vou no hospital, em qualquer local com meu filho, eu tenho que explicar o que é o autismo, fazer seminários dentro de hospitais, ensinar como que deve ser o procedimento de autista. A gente está cansado. Então, assim, a gente vê muitas falas bonitas, mas assim, não é que assim, eu nunca vou cansar do meu filho. Assim, prova maior, dia 23, no Fantástico, vai estar passando a história dele para vocês verem. É difícil. Para a gente conquistar um sim, bonitinho, legal, é somente na defensoria pública, na justiça. É vergonhoso. Então, quando você vai conversar com a assistente social, o que ela alega para vocês? Ai, a mãe já chega aqui estressada. Ela nem sabe o que nós passamos com nossos filhos para chegar até ela. E ainda a gente tem que ficar aguardando por uma hora para ser atendido com o menino se matando lá fora. E ainda, sabe o que eles falam assim, ó? Ah, eu vou atender ele por humanidade. Gente, e com provas, é vergonhoso. Então, assim, ó, eu levanto a bandeira pelo autismo, me dói no coração. Mas eu vou lutar, eu vou chegar algum dia em algum lugar que meu filho vai ser atendido como um cidadão. E eu tenho prova disso. Então, para a senhora, mais é para a senhora, assim, tentar que as assistentes sociais nos acolhem, que a gente precisa ser acolhida, porque ela nos acolhendo, tudo funcionará com os nossos filhos autistas. Obrigada, desculpa. Boa tarde, acho que já deve ser boa noite para todo mundo. Meu nome é Ana Ruiz, sou do Movimento para Autista, mãe de uma autista de 24 anos, tia e irmã de autista, tudo adulto, que são pessoas que não tiveram oportunidade no passado, que não tinham essa luta que tem hoje. Então, a minha atenção aqui hoje também é para chamar para os adultos que foram vítimas da exclusão do passado, que tudo isso que está levantado aqui para as crianças e jovens hoje ter oportunidade de educação, pense também nesses adultos que não tiveram nada no passado, que eles precisam ter centro de convivência, para eles ter atividade de cultura, esporte, lazer, para sair bem de casa e ter uma vida social. E que eles, no futuro, não se tornem severos, principalmente o dia que faltar o cuidador natural, o que vai ser dele? Quem que vai dar essa assistência para eles? Então, a nossa preocupação aqui é para chamar também a atenção para fazer alguma coisa para esses adultos. Então, eu deixei aqui a minha sugestão, o combate ao bullying, essa maior atenção a esses adultos, né? Preocupado também nas residências assistidas para os autistas severos. Estou aqui representando inúmeros pais que têm os filhos aí trancafiados, danificando tudo dentro de casa, porque não teve assistência nenhuma. Para pensar também numa política pública de assistência de residências assistidas. E a capacitação profissional, que tanto foi falado aqui para o Cristiano, que muitos deles são capazes de estar inseridos no mente. No mercado de trabalho e ter sua geração de renda. E parabéns a todos, obrigada Mara, muito parabéns a todos que estão aqui com nossos filhos, merece essa atenção que vocês estão dando atualmente. E por isso, a nossa reivindicação maior aqui, gente, que esta lei, a lei Berenice Piana, seja imediatamente, urgente, regulamentada. Esse ano se completa 70 anos que o autismo foi identificado por Leo Kanz e pouca coisa mundialmente foi feita para esse público. Obrigada, Ana. Obrigada. Eu passo a palavra para a deputada Érica Cocai. Bom, eu queria saudar cada um e cada um de vocês, desejando uma boa tarde, saudar em particular a deputada Mara Gabrilli e toda a mesa, e dizer que, primeiro, é preciso construir uma política que ela considere as especificidades de fato, e que não haja qualquer tipo de sobressalto que muitas vezes acomete as pessoas que têm transtorno de espectro autista e os seus familiares. Sobressaltos de que vão fechar centros, que vão fechar salas específicas, salas especiais, porque cada um tem a sua própria demanda e cada um é uma pessoa e tem a sua singularidade que precisa ser respeitada. Muitas vezes, no afã de provocar uma inclusão, se consolida uma exclusão, porque as pessoas não se sentem acolhidas e pertencentes àquele ambiente em nome da exclusão. Por isso é preciso trabalhar com a política de equanimidade, que significa de equidade, que significa, em verdade, que você considere as diferenças para que você
possa estabelecer a igualdade de direitos, porque todas e todos nós temos direitos, e isso tem que ser traduzido no cotidiano. E o que nós vamos perceber, via de regra, é que às vezes a pessoa ela demanda que tenhamos uma única, um educador para duas pessoas, para uma pessoa, uma sala específica. Isso tem que ser considerado e respeitado, porque se a educação se fecha, nós vamos jogar de novo essas pessoas trancafiadas ou trancadas na sua própria casa, sem acesso às políticas públicas e sem a sensação de que a cidade pertence a todas e todos. E, por fim, dizer que é preciso cuidar, e penso eu, preciso cuidar da capacitação, não é? É preciso, penso eu, que nós possamos incluir na formação acadêmica dos educadores, que nós possamos incluir os transtornos de espectro autista, para que nós possamos ter educadores que já saiam dos bancos escolares com uma capacitação ou com uma habilitação para lidar com as pessoas com transtorno de espectro autista e o conjunto das deficiências que podem se realizar num processo, numa inclusão a partir do chão da própria escola. O segundo é a articulação das políticas públicas, porque nós sabemos da importância da saúde para elaborar os diagnósticos precoces e sabemos que a família é a primeira a perceber que há diferenças com o seu menino, a sua menina. E um professor também, ele percebe as diferenças, não é? Percebe que existem diferenças e é preciso que tenha retaguarda, porque se não tiver retaguarda, nós vamos ter uma sobrecarga das famílias e dos educadores, porque nós precisamos do conjunto de políticas públicas territorializadas, articuladas, para que nós possamos ter a eficácia de cada uma das políticas públicas. Pela noção exata que a educação é o chão da escola, a educação ela é uma política absolutamente basilar. Se ela não for de qualidade, as demais não serão, ou dificilmente serão, mas é preciso ter esse nível de articulação, que significa articulação com assistência social, articulação com a saúde particularmente, para elaboração de diagnósticos precoces, porque são absolutamente fundamentais. E óbvio que não adianta apenas ter o diagnóstico, porque o diagnóstico, se você não tem a possibilidade de estar estabelecendo as políticas para o desenvolvimento e o desenvolvimento da potencialidade de todas as pessoas, ele passa a ser algo de muita angústia, de muita angústia. O diagnóstico, mas ele não significa que nós tenhamos as condições de estarmos incluindo as pessoas no conjunto das políticas públicas. E dizer também que essa capacitação, ela deveria existir, e penso que o MEC pode fazer esse diálogo com os IFBs, com as escolas técnicas, para existir no nível médio, porque é muito importante que nós tenhamos nos monitores, nos auxiliares, que são parte do projeto pedagógico, político-pedagógico de cada escola, que tenhamos também a possibilidade da capacitação dessas pessoas, porque nós não podemos simplesmente abrir os espaços e transformar esses espaços em espaços a serem ocupados por pessoas que têm vínculo empregatício, mas que não têm a capacitação necessária para que possamos desenvolver uma política que tenha como centralidade a pessoa. Toda política tem que ter como centralidade a pessoa. E não é permitido mais, eu diria, invisibilizar as pessoas, ou seja, nenhum transtorno é maior do que as pessoas e o transtorno não pode ser visto em detrimento da própria pessoa. É um transtorno que tem que ser visto com a condição e tendo-se uma leitura com centralidade da própria pessoa. Então, eu fecho dizendo o seguinte, da importância das articulações das políticas, que nós tenhamos realmente as especificidades, não tem como por decreto fechar centros ou salas especiais sem se considerar qual é a demanda e quais são as necessidades que carregam cada uma das pessoas, a capacitação curricular nos currículos de pedagogia, nos currículos dos cursos de licenciatura, que nós possamos introduzir a questão da TEDA, dos transtornos de espectro autista, e também a oportunização que o Estado pode conquistar ou pode construir para os profissionais na educação de nível médio que trabalham na função de assessoramento, de auxílio, enfim, ao trabalho dos educadores, também educadores e educadoras, sem nenhuma dúvida, mas no auxílio do trabalho dos professores e professoras. Era isso, e encerro mais uma vez dizendo da diferença danada que tem essa casa com a presença de uma parlamentar com esse nível de compromisso como a deputada Mara Gabrilles, e
Aproveito para agradecer ao povo de São Paulo a oportunidade que nos deu de um movimento ou de um mandato com esta qualidade. Obrigada, deputada. Eu queria passar a palavra para Alexandre Mapurunga, da Associação Brasileira para a Ação dos Direitos das Pessoas com Autismo. Ai, achei que eu tinha... Abraço. Boa tarde. Gostaria de cumprimentar todos os amigos aqui da mesa, companheiros de luta, a deputada Mara Gabrilli, são todas pessoas que já estivemos atuando em outras lutas, especialmente nosso querido escritor e companheiro que já esteve com a gente lá no Ceará em diversos momentos, especialmente no Dia Mundial de Conscientização do Autismo, o último agora estivemos juntos, Cristiano Camargo, parabéns. Né? Temos um autista aí na mesa falando. Né? E, assim, eu fico particularmente feliz com o tom do discurso que a gente atingiu nesse momento aqui. Porque o que a gente viu, embora a gente discorde do nível de política pública que a gente tenha, ou que a gente tenha conseguido atingir, a gente vê, falando de autismo, falando de convenção, falando de autismo e direitos humanos. Ou seja, a gente tem a convenção e o autismo na mesma frase, no mesmo discurso, e isso nos alenta, né? O que que acontece, né? Eu tenho um irmão, cadê a Nizarete? Tenho um irmão de 34 anos também, né? A gente está nessa luta há muito tempo também, né? E o que que pautava essas histórias, sei lá, 10, 15 anos atrás? Era mais ou menos assim, as famílias, as mães desesperadas, contando quão trágica era sua vida por ter um filho autista em casa, e os médicos, terapeutas, profissionais, dizendo quão trágico é uma pessoa ser acometida desse transtorno destruidor de vidas. Tinha até um spot passado, o autismo destrói famílias. E aí... isso era a pauta do autismo, né? Como o autismo é destruidor e o que o governo pode nos fazer. E hoje a gente está falando, uníssono, a gente está falando de direitos, de cidadania, e isso é o verdadeiro orgulho autista, né? A gente pode não concordar com isso, como a gente viu na internet alguns... Ah, eu não tenho orgulho disso. Pois não tenho orgulho, é um direito seu. Né? Eu não concordo com essa data, é um direito seu. Mas essa data, eu acho que vale até a pena pontuar, ela foi criada, é uma luta por direitos civis das pessoas com autismo. Ela foi criada nos Estados Unidos por um grupo, Aspis for Freedom. Né? Eles criaram essa data e tinham a seguinte pauta, né? Evitar a eliminação eugênica das pessoas com autismo, como está acontecendo muitas vezes com as pessoas com síndrome de... Com síndrome de Down, que é detectado e a pessoa é abortada, muitas vezes acontece, opor-se a tratamentos fisicamente ou mentalmente nocivos às pessoas com autismo, enfatizar o espectro autismo enquanto espectro e desenfativar as diferenças. Ah, esse aí é Asperger, por isso que ele faz isso. Ah, esse aqui tem limitações. Então, ele foi proposto também com isso. Avaliar os alegados tratamentos éticos, né? Se eles são realmente éticos, tem tratamentos que se diz éticos, mas quando você vai lá, a pessoa... Né? Aumentar o financiamento para serviços, né, de apoio aos autistas e formas éticas de tratamento. Ajudar, opor-se a campanhas publicitárias negativas contra a pessoa com autismo. Então, ele vem também para a gente privilegiar uma visão positiva do autismo, uma visão que promova o autismo como parte da diversidade humana, e aí muito consonância com o que diz a convenção. E, mesmo assim, uma visão positiva, mais acurada do que é autismo, sem maquiar as dificuldades que a pessoa com autismo enfrenta, e contrapor todas as formas de preconceito e intolerância. Né? Em uma nota que eles dizem assim, olha, nós temos orgulho autista, mas nós não queremos dizer que o autista é melhor do que ninguém. Então, isso eu trouxe porque a gente esteve aqui para resgatar também o sentido original do termo, porque a gente tem aqui um movimento muito honesto, mas é liderado por famílias, e esse é liderado por autistas, e a gente teve aqui o nosso autista falando, e eu achei pertinente trazer isso daí, e também trazer um pouco da nossa alegria de ver a convenção, os direitos humanos pautado nessa mesa,
Né? E aí, o que, que a gente vê? Né? Apesar da gente ter aqui um público privilegiado, gente falando com consciência, a gente vê as falas aqui muito, muito... O que a gente tem? A gente tem a convenção pautando a lei, a gente tem agora políticas públicas que demandam articulação. A gente vê também que muitas vezes essas políticas que são articuladas aqui em cima, elas têm dificuldades de chegar na ponta, porque por uma falta de desarticulação, a gente realmente, o que acontece? Foi muito bem pautado, né? Precisa da inclusão na família, o autista, para ser incluído na escola, ele precisa de um transporte, ele precisa de um atendimento específico, ele precisa de uma série de outras políticas funcionando para ele sair lá da escola dele, da casa dele, para chegar na escola. Então, precisa de uma articulação. Então, uma primeira pergunta, eu faço uma pergunta, que como estimular essa articulação que muitas vezes acontece através do Plano Viver Sem Limite, que é um plano interministerial, como articular para que essa articulação aconteça também na base, nos municípios, onde essa política é adequada, e aí a gente pode resgatar esse bom exemplo que deu a secretária de São Paulo, Mariana Pinotti, né? Como estimular que isso aconteça em outros lugares para a política acontecer de fato, né? Tem um artigo que é crucial na convenção, que é o artigo 19, né, que fala de vida independente e inclusão na comunidade. Uma parte já foi ressaltada aqui, o direito de viver em comunidade, que temos as residências inclusivas, de não viver segregadamente, né, foi relatado aqui que alguns autistas vivem presos nas próprias casas, né, e aí a gente tem uma perspectiva, a necessidade de serviços de apoio específico, e aí podem ser relacionados à educação ou não, né? E aí, por exemplo, um serviço que a gente nota e tem notado que é muito necessário é o serviço do assistente pessoal, ou do cuidador, como é muito, né? Isso não só na escola, que já está regulamentado aí pela nota técnica 24, né? Mas dentro da comunidade, algum serviço de apoio. Como a gente pode avançar? E aí eu pergunto para todos, né, para a SDH, para o Ministério da Saúde, e até se não tiver uma lei que regulamente isso, né, agora a gente já vai ter o Estatuto da Pessoa com Deficiência, como regulamentar a implementação do artigo 19 da Convenção para garantir que a pessoa tenha um profissional, um serviço de apoio à autonomia individual, para que ele possa usar os bens e serviços, né? E aí, de outra forma também, como a gente avançar para que os serviços públicos disponíveis na comunidade, né, o hospital, a gente falou que as assistentes sociais não estão preparadas, os médicos também muitas vezes não estão preparados, quer dizer, como a gente pode fazer para gradualmente ir capacitando essas pessoas sobre direitos das pessoas com autismo, direitos das pessoas com deficiência e sobre a situação específica do autismo, né? Então, já que a gente tem uma lei, a gente pode ir avançando também passo a passo, né, nesse sentido, garantir a inclusão na educação, no esporte, no lazer, na saúde, para os serviços gerais e o atendimento específico, que não é só na educação, porque quando a pessoa tem mais de 18 anos, não é na escola que ela vai estar, ela vai precisar de uma atenção específica, de uma terapia, e às vezes a gente chama isso de escola especial, quando realmente não é. É um atendimento especializado, e na convenção isso está ligado ao artigo 26, né, se eu salvo engano. E aí, uma outra questão que eu faço é como fazer estudos porque muitas vezes o ajuste razoável é unicamente tido como um mediador, como uma pessoa do lado dela. Estou concluindo. Mas o autista muitas vezes não precisa desse mediador, ou muitas vezes precisa de outro ajuste, né? E aí eu acho que seria necessário a gente promover estudos, pesquisas, para a gente ampliar um leque de ajustes razoáveis que o autista precisa. Por exemplo, o uso do tablet. E infelizmente não está na lista lá de tecnologias assistivas que são financiadas no Viver Sem Limites, e é muito necessário, muitos estão se beneficiando.
Muitos estão se beneficiando muito da comunicação através do tablet. Isso seria uma demanda que eu acho que deveria ser avaliada, né? Então, só para finalizar, eu acho que no Dia do Orgulho Autista, a gente tem que entender uma coisa. Aí é muito para as famílias, né? A sociedade exige famílias normais, né? E a família muitas vezes quer filhos normais, né? Só que o autismo vem para quebrar isso daí. A gente precisa mostrar para o mundo, no Dia do Orgulho Autista, que os autistas fazem parte da sociedade, né? As famílias não precisam ser normais. A gente precisa de filhos com autismo, sem autismo, filhos gays, filhas lésbicas, filhos negros, né? Então, o Orgulho Autista é isso. Eles fazem parte, eles estão aí para mostrar, se balançando, que eles têm a sua identidade a ser preservada, a ser mostrada e ser respeitada em todas as políticas públicas, né? Então, é basicamente isso que eu queria dizer. Queria agradecer muito a deputada Mara Gabrilli pelo convite e dizer que está indo para qualquer debate. Obrigada, Alexandre. Agora eu queria passar a palavra para Marisa Fura Silva, Associação Brasileira de Autismo, a ABRA. Boa tarde a todos. Eu queria primeiro parabenizar novamente a deputada Mara, né? Eu já parabenizei várias vezes pessoalmente, porque ela tem sido uma grande defensora da nossa área, né? E parabenizar os deputados que permanecem aqui até o fim, porque normalmente numa audiência dessa eles aparecem, falam e saem. Quer dizer, é importante a presença de vocês aqui para nos escutar. Eu acho que isso daí é fundamental. E a todos vocês que compõem a mesa, que são os gestores das políticas que nós queremos para os nossos filhos, né? Então, pensando em 30 anos de militância nessa área, né, que a primeira associação começou em 1983, em São Paulo, a ABRA está completando 25 anos esse ano, foi em 88, que é a associação que congrega as associações do Brasil, e vendo o que a gente avançou nesses últimos, digo, 6 anos, né? E eu me lembro, Martinha, na década de 90, numa reunião no MEC, né? Estava eu, o Facion, e nós estávamos discutindo a inclusão das pessoas com autismo dentro da política. E eu nunca esqueço que o próprio MEC, os técnicos do MEC na época, não quiseram que a gente colocasse que eles eram autistas. Não, não pode, você não pode estigmatizar a criança, não pode rotular a criança. Eu falei, mas é isso que ele é, as pessoas têm que saber que eles têm autismo para poder saber como lidar com eles. E foi quando eles colocaram condutas típicas. Eu falei, bom, vocês podem pôr o nome que vocês quiserem, desde que eles estejam incluídos na política. Então, nesses últimos 30 anos, tem sido um problema sério, porque a gente fala, não, tá bom, você quer esse nome, põe, mas eu quero que ele se encaixe nessa política. Então, nunca podendo pôr aqui autista, porque não pode rotular. Na época que fizemos a tipificação lá no MDS, que foi acho que em 2009, a Nizarete não está aqui, eu me lembro que todas as ações que a gente lembrava para pôr na tipificação dos serviços, e que inclusive as residências inclusivas, os centros dia, não pode pôr autista. Marisa, fica sossegada, ele entra pela pessoa com deficiência. Daí eu ficava pensando, ele entra porque ele entra na vulnerabilidade. Então você tem que saber os termos certos de cada ministério, de cada política, para ficar aproveitando isso em cada área e garantir o direito dessas crianças, adolescentes, adultos e idosos para estarem incluídos na política. Então, eu acho que a lei, né? Ela foi um grande ganho nisso, porque hoje eu não contei, eu deveria ter contado, mas eu acho que foi, deve ter, na gravação a gente pode ver quantas vezes foi falado em autista, autismo, transtorno do espectro do autismo. Eu acho que foi mais de 100 vezes que se falou nesta tarde. E era uma coisa que a gente não podia falar, tinha que falar que não pode. Então eu acho que isso daí é um ganho muito grande, porque está determinando quem ele é, o que ele precisa, né? E a gente trabalhou nesses últimos anos muito nos conselhos, então foi na tipificação, na assistência social, na saúde, no CONAD, no CONANDA, para que hoje, após a lei ser publicada, todos vocês estão com as políticas saindo no papel, né? Eu acho que vai demorar um pouco para o atendimento integral, vai ter erro, mas a gente quer estar junto com vocês. Eu acho que isso é extremamente importante. É uma das coisas que a gente pede para que
quando fizerem essas ações, lembrem que a sociedade civil está aqui e que a gente tem a contribuir, porque muitas das ações do governo são feitas por pessoas do governo e às vezes que não conhecem tão bem a fundo o que são as pessoas com autismo. Então, eu acho que isso é uma coisa extremamente importante e eu acho que daqui para frente é muito trabalho que todos nós vamos ter que ter, inclusive os gestores mais ainda. Eu acho que a capacitação de toda essa população que vai lidar com os nossos filhos, as universidades têm que se transformar, porque tem que ter também em várias áreas, tanto na saúde quanto na educação. A primeira coisa que tem que fazer, que o livrinho da saúde, né, as diretrizes estão perfeito com relação ao diagnóstico precoce, que aqueles indicativos são muito bons, então nós vamos começar a ter o diagnóstico precoce, mas e o atendimento precoce, Martinha? As creches, não se falou em creches. Então, tem que ter programa, tem que ter plano individual, plano pedagógico individualizado para cada pessoa com transtorno do espectro do autismo. Eles têm que ter atendimento imediato nas creches, com acompanhante, junto com centros de reabilitação, porque dessa forma a gente vai conseguir realmente incluir essas crianças no ensino regular. Se não fizer isso, vai ser extremamente difícil a inclusão deles no ensino regular. O espectro é amplo, tem muitos autistas que não vão conseguir se beneficiar do ensino regular. Tem que ter serviços na área da educação, sim, para atender essa outra demanda da população. Eles vão crescer, vão se tornar adultos e eles têm que ter atividades, têm que ter as residências. Enfim, eu acho que é um trabalho extremamente árduo que todos nós temos que ter e eu acho que os ministérios têm que chamar muito os municípios para que realmente eles façam o atendimento, que saia da judicialização. Acho que não tem sentido essa judicialização, tinha que ter a disponibilidade de todo o tratamento. Há 25 anos atrás, eu com mais uma mãe, Ana Maria, e uma outra mãe, a Maria Alice, nós fomos para a Europa e Estados Unidos visitar os centros de autismo lá, e nós queríamos ver os centros de autismo para adultos, porque nossos filhos na época eram pequenos. Meu filho tinha 10 anos. E nós saímos de lá, assim, extasiadas. Já tinha atendimento na Europa inteira, nos Estados Unidos, quer dizer, governo fazendo atenção. E a gente ainda não conseguiu. Quer dizer, vamos começar agora. Então, acho que a gente tem que começar com uma clareza de que vai precisar de ter o centro de reabilitação, vai precisar de ter a escola, vai precisar de ter a creche atendendo. É muito trabalho, e o investimento não vai ser tão grande, ele vai ser menor, porque os adultos terão um prognóstico melhor. Com isso, nós vamos parar de perder gerações de pessoas com autismo. Quando eu falo isso, gerações de pessoas com autismo, eu incluo meu filho, o irmão do Alexandre, eles tiveram serviço, estão tendo atendimento, mas não tiveram todo o serviço adequado que existia. Eles nasceram numa época, na década de 80 não tinha internet, hoje você clica e você vê realmente tudo que tem. Então não tinha internet, não tinha fax, não tinha e-mail, não tinha literatura no Brasil, na biblioteca não tinha nada sobre autismo. Então, hoje tem-se metodologias, uma série de metodologias, isso daí tem que ser aplicado com essas crianças e não serão adultos de uma certa forma, são gerações perdidas. Não são perdidas, simplesmente não conseguiram acompanhar o que eles poderiam acompanhar melhor se tivessem sido atendidos de pequenininhos. Os atendimentos começaram a vir crianças com diagnóstico com 8, 9, 10 anos. Isso não pode mais acontecer, não nesse século e não no nosso país mais. Obrigada. Obrigada, Marisa. Deputado Eduardo Barbosa. Bom, obrigado, deputado Mara Gabriel. Quero cumprimentar também todos os convidados da nossa audiência pública. Convidar as entidades que estão aqui em nome da Marisa. A Marisa, através da ABRA, teve um papel muito importante, porque foi a partir da ABRA que nós conseguimos uma orientação para o Brasil inteiro, antes nós termos políticas desenhadas nessa área, e vê-la e ouvi-la é sempre lembrar de uma história de construção, de participação da sociedade civil organizada. Eu gostaria de falar, o que mais me chamou a atenção aqui, deputada Mara, foram que todos os convidados falaram da relação com a sociedade civil. Isso, para mim, foi um ganho positivo, porque
para mim, inclusive, por parte do Ministério da Educação, uma coisa nova. Porque nós tivemos, ao longo desses anos, grande dificuldade da sociedade organizada ter a interlocução com o Ministério da Educação. Então, Vera Martinha pronunciando isto nesta mesa traz para nós uma mudança, inclusive, de relação e de postura e de atitude do Ministério, que no nosso entendimento é positivo. No entanto, nós temos alguns fatos que contrariam um pouco até a própria convenção e contraria também esta fala da articulação com a sociedade. Por exemplo, aqui nessa casa, que vive da interlocução, inclusive quando se relatou o projeto de lei, você foi uma pessoa cuidadosa, que se ouviu segmentos, ouviu as mães, ouviu pais, ouviu pessoas autistas para poder fazer o seu relatório, e a gente testemunhou isso, né? E ele, o seu relatório tentou inclusive sintetizar os anseios de todas as famílias. Você inclusive previa no relatório a possibilidade disso que a Marisa colocou, dos espaços, se necessário, de atendimentos educacionais especializados, onde poderiam atender aquelas pessoas do espectro autista com comprometimentos muito mais severos. E, por parecer do Ministério da Educação, a presidente vetou esse artigo, mostrando que aquilo que a sociedade às vezes nos aponta como indicativo nem sempre também é respeitado pelo governo. Da mesma forma, aqui tramitou numa comissão especial uma PEC que previa a educação ao longo da vida. E o próprio Ministério também, com a mesma orientação, fez com que não pudesse tramitar nessa casa essa PEC. Da mesma forma, recentemente, o deputado Zalci aqui colocou, trabalhamos no Pronatec no sentido de termos para a área da deficiência intelectual e autista, inclusive, o que nós estávamos chamando ali de formação inicial, antes de incluir a pessoa na formação específica de qualificação profissional, que nós entendemos que é necessário. Igual parecer que foi dado para derrubar, para vetar o artigo da lei do autismo, a mesma redação, sem tirar nem pôr, foi a redação para poder vetar também no Pronatec a possibilidade de uma etapa de formação inicial. Então, isso para nós é complexo, é difícil, porque eu acho que nós passamos da fase de estar fazendo simplesmente a defesa dos espaços e dos direitos para poder aprofundar num debate técnico, de ver quais são as necessidades de aprendizado e de desenvolvimento das pessoas. Nós precisamos discutir é isto. Se nós continuarmos discutindo poeticamente só locus ou fazer uma defesa pela defesa, nós não avançamos, porque o que se fala, quando os pais falam, o que eles apontam para nós? A ineficiência, a incapacidade de atender, não saber atender, não ter a proposta de atendimento. Né? Martinha também até me surpreendeu, porque aquela disse de plano de desenvolvimento individual, que coisa boa, de integralidade de ações, porque antes o MEC tinha uma posição que educação é educação, ela é fechada, o compromisso é educacional, pode integrar as outras áreas, mas não se falava, inclusive, em propostas articuladas do plano de desenvolvimento, né? Então isso para mim já foi um avanço, que bom, fiquei feliz também, né? Então, hein? tá certo, Martinha. Então eu faço só mais um apelo, né, que inclusive essa interlocução acontece, você sabe o quanto que os surdos são descontentes com a postura em relação a eles, né? Então eu vejo agora com um novo olhar. Espero que a gente efetive, porque nós somos, inclusive, pessoas muito comprometidas. Todos nós somos pessoas realmente envolvidas. Todos nós aqui, a Nilzarete sabe disso, ela é da mesa, ela é tão velha como eu, na loja. A Mara, como é que você me chama, Mara? Que eu já sou jurássico. Então, a Marisa é jurássica, a Nilzarete é jurássico, né? Mas um jurássico que não se cristaliza em conceitos. Vocês podem ficar... eu faço questão de me renovar sempre, e é isso que me faz, inclusive, feliz, né? É justamente a possibilidade de renovação. Mas, então, espero que o Ministério da Educação possa abrir agora para uma interlocução mais presente, mais efetiva.
E não é o caso da assistência, porque a gente tem tido uma interlocução muito positiva com o MDS, não é o caso da Secretaria de Direitos Humanos, que tem uma interlocução, inclusive está lá o Conselho Nacional, que tem uma interlocução positiva. A saúde inicia uma nova proposta, esperamos intensificar cada vez mais isso, mas eu só queria pontuar isso. Nem era perguntar, era registrar. Tá? Obrigado. Obrigada, deputado Eduardo Barbosa. Sempre nos ensinando muito. Eu queria chamar agora a Maria Isabel Tafim. É Tafuri. Isso. Bom. Tafuri. Da UNB. O deputado Eduardo Barbosa pede desculpas, mas ele tem uma outra reunião aqui do lado. Tá certo. A minha experiência como professora e clínica, né, de crianças autistas, e a primeira coisa que eu gostaria de deixar registrada aqui é sempre a vontade, mas ainda infrutífero, ainda não conseguimos fazer isso, de estar de forma mais ativa a presença da universidade na construção das políticas públicas. Nós temos linha de pesquisa, temos conhecimento, temos possibilidade de criar cursos de capacitação. Eu mesma já tentei levar para a Fundação Educacional aqui de Brasília vários cursos de capacitação, mas sempre a resposta é: não temos dinheiro, não temos recurso, não temos possibilidades de. Da mesma forma, a universidade, principalmente o Instituto de Psicologia, que tem uma clínica dentro da universidade para atender as crianças autistas, né? Tem professores que podem dar cursos de capacitação e nós temos pesquisas que possam fundamentar as políticas públicas. E a gente não consegue ter uma relação minimamente construtiva com os gestores aqui em Brasília. Né? Há uma falta muito intensa da gente tentar mais uma vez conseguir isso. Né? Então, me coloco aqui à disposição de vocês, gestores, de poder participar dessas políticas, de poder pensar junto com vocês, de levar colegas nossos da universidade que estão preocupados com a questão do autismo aqui no Distrito Federal. Né? A outra questão está faltando de uma forma muito grave os psiquiatras da infância. Né? Nós não temos nenhum, no hospital da Universidade de Brasília não tem nenhum, o HMIB só tem um. As mães ficam procurando a gente lá, nós psicólogos, da clínica da UNB, que é um dos únicos lugares públicos que realmente está clinicando as crianças junto com o COMP, que também está defasado, quase que não está tendo jeito de cuidar dessas crianças. Né? E como se uma ferramenta de trabalho tão indispensável para nós falta de uma forma gravíssima, de uma forma muito precária. E nós estamos na capital da República. Não temos psiquiatras na rede. Você, Martinha, estava falando da questão de criar a rede de atenção. Nós não temos profissionais, não é nem questão de capacitar, não. Nós não temos nenhum profissional lá dentro da rede. Né? Então, está faltando essa capacitação e mais. O dia a dia meu, como psicóloga dessas crianças, não enxerga, eu não consigo enxergar ainda o que a Martinha falou para nós, desse plano de desenvolvimento infantil, Martinha. Realmente, todas as crianças que eu tenho na rede pública e nas escolas particulares, que eu acho que está mais grave nas escolas particulares do que na pública, esse estudo individualizado das nossas crianças. Os professores não sabem fazer isso, nós psicólogos vamos lá, orientamos, a escola não se mexe, principalmente a escola pública e a escola particular também. Eu ofereci para a Fundação Educacional, há 3 anos eu venho oferecendo insistentemente, estagiários para serem pessoas que possam acompanhar as crianças autistas na escola. A Fundação me diz que não pode fazer isso, que não pode aceitar. Então, está um estado caótico realmente a gente pensar nessa política e a forma como ela está sendo implementada nas nossas escolas. E as escolas particulares apenas dizem que são inclusivas, mas não estão se mexendo para realmente serem inclusivas. Né? Muito obrigada, Maria Isabel.
Eu passo a palavra para o deputado, professor Sérgio de Oliveira. Obrigado, deputada Mara Gabrilli. Em primeiro lugar, parabéns, tá, pela iniciativa de fazer um requerimento solicitando uma audiência pública. Eu permaneço há horas aqui porque é um tema que me sensibiliza bastante, o autismo. E como já foi colocado pelas pessoas que nos antecederam, né, o nosso país está algumas décadas atrasado, né? Nós aprovamos aqui nesta casa, em dezembro do ano passado, essa lei, né, tratar da atenção, da proteção, das garantias das pessoas, né, com transtorno de espectro autista. Então, mas são avanços. Eu acredito que agora, fiquei bastante contente também, a gente participa de muitas audiências públicas aqui, de ver o Ministério da Saúde comparecer, Desenvolvimento Social comparecer, Ministério da Educação comparecer, a Secretaria dos Direitos Humanos comparecer. Isso é um sinal muito positivo para a gente que é educador também, né? No sentido de que eu acredito que agora nós temos que deslanchar mesmo nas políticas, né, públicas efetivas, às vezes, nessa área da proteção, da garantia dos direitos dessa parcela da população. Porque a gente teve um exemplo claro aqui. A fala do Cristiano me emocionou. Ver a maneira lúcida como ele aborda a questão do bullying, a questão da segregação, a questão da escola especial, a escola menos. Então, eu gostaria até, Cristiano, de deixar meu cartão contigo e você fazer um contato comigo para eu ter acesso à tua obra, tá? Parabéns pela sua postura, pela sua visão, pela sua luta, pela sua história. Você é um exemplo para nós aqui, deputados, e a todos, né? Todas as instituições que trabalham, que lutam na defesa dos direitos de vocês, portadores, né, desse transtorno. Então, parabéns mesmo a todos que compareceram, a deputada Mara. E dizer, Mara, que eu sou novo na casa, não sou jurássico, né, igual foi colocado por vocês, mas a gente está à disposição na Comissão de Educação para colaborar nessa tua luta toda que a gente sabe, em defesa dos portadores de deficiência, das mais diversas áreas, porque no Brasil a gente tem que parar com esse negócio de assistencialismo, né, como alguém colocou, não lembro quem, há duas horas atrás, o direito, né, e não o favor. Sabe? A pessoa com deficiência, ela tem que ser tratada nos seus direitos, e não como se estivesse recebendo um favor, tanto do Estado como de qualquer pessoa. Então, que isso seja garantido. E, Cristiano, novamente, você me fez ficar até mais tempo aqui, faço questão de ter acesso à tua obra, tá, querido? Muito obrigado. Eu disponibilizarei todos os dados para que o senhor tenha o contato comigo. Estou à sua disposição para fornecer os dados quando o senhor quiser. Muito obrigado. Obrigada, deputado professor Sérgio de Oliveira. Muito nos honra a sua presença aqui até agora e seu interesse por esse tema. E agora eu passo a palavra para o Renato Malchen, da UNB. Malcher, obrigado. Malcher. Obrigado, parabéns, deputada Mara Gabrilli, por essa iniciativa. Obrigado a todo mundo que está aqui. Bom, eu sou neurocientista, professor do UNB, mas eu não sou exatamente especializado em autismo, mas eu tenho um filho autista de 8 anos de idade, que é uma condição bem diferente da do Cristiano. Ele não tem nenhuma linguagem, ele é basicamente ele é um bebezão. Né, ele é muito dócil e afável, mas ele não tem, não se comunica verbalmente. E eu queria expor aqui duas perspectivas que eu vou entremear aí com desabafos e propostas, né, que então eu não tenho uma construção muito objetiva, eu vou sair falando. Uma coisa importante que eu queria iniciar falando o impacto que a tecnologia, por causa dessa minha experiência, né, eu também agora sou membro do Núcleo de Tecnologia Assistiva do UNB, por causa de uma revelação, para mim, eu posso dizer, nesse nível, né, do uso do tablet, que é o uso dessa interface de touchscreen, que é,
que assim, foi uma coisa revolucionária para o meu filho. A gente descobriu que ele tem capacidades cognitivas que a gente não imaginava que ele tinha, simplesmente porque abriu-se para ele uma janela de integração digital, na verdade, com o mundo. Hoje em dia, ele tem uma série de atividades lúdicas e pedagógicas que continuam sendo lúdicas, que ele é totalmente independente para buscá-las, né, por causa da forma como é essa interface, que, assim, do ponto de vista para a educação dessas crianças, é quase como o Braille. Não é uma questão, não a mais, não uma ferramenta a mais como é a tecnologia assistiva para as crianças. É realmente, para o caso de autistas que não têm linguagem verbal, se abre um mundo completamente novo, justamente porque, como eles não têm a linguagem verbal, a própria lógica do raciocínio dele é estruturada de uma forma visual, como é o caso do iPad. Então, o iPad tem uma estrutura de comando que é quase que uma sintaxe visual que mantém ele, inclusive, ativando essas propriedades do cérebro dele que, de outra forma, estariam ociosas, né? Então, uma coisa muito importante que eu queria enfatizar é essa revolução da tecnologia do uso de touchscreen para autistas. E eu estou começando a NB um projeto de inclusão tecnologia assistiva nesse sentido. Já tenho conversas com o GDF para fazer alguma espécie de convênio, mas eu não conheço ainda se existe alguma linha, né, de apoio a pesquisa desse tipo. Se houver, né, Martina, se houver, eu gostaria muito de conversar com você depois sobre isso. Colocado isso, eu queria partir para outros aspectos que meu filho foi de 2 até os 6 anos de idade. Ele esteve numa escola no Lago Norte, que é uma casa, era uma escola, era um esquema creche maternal, né, que possibilitava turmas muito pequenas, e ele estava completamente inserido na turma de crianças normais, né, típicas, neurotípicas. E uma coisa fantástica que eu percebia, e que foi muito claro para mim, que é a necessidade que a inclusão é um aprendizado necessariamente mútuo. As crianças, né, elas têm que aprender a lidar com o autista, tanto quanto ele com as crianças. E isso tem que ser permeado por uma conexão de coleguismo, né? O que aconteceu é que as crianças auxiliavam a professora a lidar com ele, né? Quando ele se distraía, eles iam lá e chamavam a atenção dele, guiava ele pela mão. Ele virou uma espécie de xodó da turma. Era uma coisa impressionante, e ele era de fato incluído. Aí, por questões, né, eu sou professor público, né, então assim, questões econômicas, eu eventualmente tive que tirar ele do colégio por causa dos gastos com os tratamentos, inclusive, e botei ele na 405 Norte, aqui na NASA Norte, em Brasília, que é tido, como eles se dizem, uma referência internacional de inclusão. E eu posso dizer o seguinte: com relação à boa vontade, o amor, certamente eu não poderia encontrar um lugar melhor. Mas do ponto de vista de abordagem técnica e de inclusão propriamente dita, eu fiquei um pouco chocado, para falar uma palavra que faça jus ao carinho que eles têm, porque eu sei que eles têm a melhor das intenções. Mas o fato é que o que existe é uma segregação inclusiva, na verdade, porque o que a gente vê lá é que são as crianças passam a maior parte do tempo em salas onde só existem crianças autistas ou com outros transtornos, com a perspectiva de que um dia elas vão estar prontas para a experiência de ter contato com as outras crianças, o que para mim é a mesma coisa que esperar que alguém aprenda a nadar com uma perspectiva de que um dia elas vão estar prontas para entrar na piscina para aprender a nadar, né? E mais, não existe nenhum protocolo, nenhum guia, nenhum método de sequer medir esse aspecto que eles falam que é meramente retórico, porque existem crianças lá que eles percebem que têm condição de ser efetivamente incluídas, que são incluídas. Mas eu vi lá casos de mães desesperadas que estão lá ouvindo a mesma conversa há anos e vê que o filho está ficando para trás, porque parece que existe um teto de esperança muito baixo para esses profissionais com relação ao potencial dessas crianças. E isso é um erro, porque o que a gente vê, o grande problema do autista é a interface dele com a realidade, o que passa a noção de que a mente dele, não no caso, claro, do
o Cristiano, que tem a linguagem verbal e tem toda essa eloquência. Mas as crianças que não têm linguagem verbal, o cérebro delas opera de uma forma que contradiz a nossa percepção do que eles comunicam. Isso está claro hoje em dia, que existe um cérebro ativo lá dentro, é uma mente que precisa ser aberta. E essa abertura, ela depende de uma metodologia consistente. Ainda que direcionada para cada criança, tem que existir essa metodologia. O que ocorre lá é um improviso na base do amor, né? Eu não quero nunca fazer injustiça ao cuidado, ao carinho que essas pessoas têm, à dedicação. Mas isso chega num ponto que até atrapalha, porque isso faz com que elas tenham que parar de enxergar que elas, na verdade, não estão fazendo um benefício real para essas crianças. Né? E é uma idade em que o cérebro delas está em desenvolvimento, precisa ser estimulado, certo? E se não for estimulado, vai perder, certo? Então, existe um amadorismo, no sentido, até no sentido positivo, que é amor mesmo, muito grande, mas existe uma completa falta de metodologia, uma completa falta de estruturação, de fiscalização, não existe um eixo básico para ser seguido, não existe um método claro de definição, de direcionar essas crianças. Muitas vezes a forma como elas ficam, é óbvio que você não pode simplesmente botar uma criança dessa numa sala normal. Eu acredito que o convívio faz parte do aprendizado para desenvolver inclusive as premissas das ferramentas que elas precisam aprender, e conteúdo elas têm que aprender a interagir com as pessoas. E como eu disse antes, esse aprendizado tem que ser mútuo, as crianças têm que ser ensinadas a aprender com elas e tal. Mas eu sei que provavelmente cada criança vai precisar também ter o seu tempo para uma dedicação mais dedicada no professor. Então, deveria haver um misto de uma abordagem de inclusão real, efetiva, e algum tempo essa criança ter um cuidado, né, mais pessoal. Entretanto, não existe isso para a maioria das crianças. Meu filho, quando ele chegou lá, para ele foi um trauma, porque foram muitos passos para trás, num esforço que a gente fez de manter ele em contato com outras crianças, aprendendo a lidar com outras pessoas, com os limites de linguagem dele. E chegando lá, ele foi segregado numa sala com outras três crianças, sendo que essas crianças, assim como meu filho, têm comportamentos atípicos que às vezes vão para a crise. E aí você tem o quê? Você tem uma situação de reação em cadeia, de sinergismo, de comportamentos atípicos. E se você pensar assim, se você pegar uma criança normal e pôr para estudar na sala dela, ela vai se beneficiar de alguma forma com isso? Você vai dizer, claro que não. Aí, então o autista vai, como assim? Se é justamente ele que tem muito mais dificuldade de compreender o contexto, tem muito mais sensibilidade a flutuações e necessita de mais sofisticação. Né? Então, não existe método, e o método às vezes pode ser prejudicial. Meu filho, ele amava ir para o colégio quando ele ia para esse colégio que ele era realmente integrado, e ele passou a ter desespero para ir para esse colégio na Caçamba de Circo Norte, desespero. Ele se jogava no chão, ele mordia, desespero. Para ele virou um estresse. E para muitas crianças, esse tipo de estresse é um trauma que pode marcar para sempre. Os autistas, alguns têm esse problema. Felizmente, né, depois de ter um contato com várias instâncias dentro do GDF, eu percebi que existe uma abertura muito grande para o aprendizado, mas eu cheguei lá no topo, né, das pessoas que estão gerindo isso, e eles disseram para mim, Renato, eu vou dizer uma coisa para você aqui, muito claramente. De um tempo para cá, nós tivemos um aumento muito grande de receber as crianças, e honestamente, a gente não sabe o que fazer, certo? A gente tem aí a Maria Isabel ajudando, mas existe muita limitação. Eles sempre colocam muito claramente que é uma política de governo e que eles não podem fazer muito. A gente está com esse teto de ação o tempo todo jogado na nossa cara. O tempo. O tempo, ok. Eu só queria então terminar dizendo o seguinte. Todas essas angústias eu coloquei para um... Eu organizei um congresso internacional sobre drogas, então eu entrei em contato, viu, Mariana, do Ministério, Marina, com o Roberto de Canori, com a Luciana, e eu tive uma reunião com eles e coloquei todas essas angústias para eles. E o de Canori, ele disse que, eles me sugeriram que eu usasse esse know-how que eu já tenho de organizar congresso e buscasse junto a essa comunidade aqui, que eu não tinha tido tanto contato assim ainda, apoio para organizar um simpósio internacional e trazer pessoas que ajudem a gente a tentar ter um mínimo de padronização, tanto da parte de tratamento, porque eu, como neurocientista,
me senti completamente perdido procurando tratamento, quando essa parte de inclusão e tentar fazer esse congresso de tal maneira que ele fomente uma integração entre o Ministério da Saúde e o Ministério da Educação, de tal forma que a presença dessas escolas façam parte do tratamento deles, que é o tratamento de contato social e desenvolvimento mental. Então, quem quiser me ajudar nisso, depois eu deixei meu contato com o Fernando Cota aqui, é só pegar o contato através dele. Vou precisar muito da ajuda de todo mundo para a gente tentar fazer isso. Obrigado. Nossa, Renato, super obrigado. Eu queria lembrá-los que a gente está no número 6 e vai até o número 14. A lista, e eu tenho que dar a palavra aos deputados também. E temos as respostas também. Então, vamos tentar, né, ser mais breves. Eu vou esperar só completar 12, tá bom? Aí eu passo para as respostas. Agora, Regiane Nassur, do Fórum Estadual da Saúde da Pessoa com Deficiência de São Paulo. Regiane pediu desculpas, teve que ir embora pegar o voo e, numa próxima oportunidade, deixará suas contribuições. Eu podia ter me avisado. Maria do Carmo, da Abraça. Teve que sair também. Só ressaltou que uma das organizações que pediu a manutenção do veto e que lutou pelo veto foi a Abraça. Tá bom, obrigada, Alexandre. Mariene... Mariene Matos, pode ser? Teve que sair também. Então, eu passo a palavra para o deputado Nilmário Miranda. Para Mara, eu... Presidente da Câmara no Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, a reunião foi hoje. Não tinha como sair de lá, eu queria ter participado desde o começo dessa audiência, para trazer uma palavra de simpatia e de solidariedade a todos que estão ligados a esse movimento, essa causa, essa luta, essa missão, né? E trazer também um abraço a Nilza Arete, com quem nós trabalhamos juntos na Secretaria Especial de Direitos Humanos da Presidência da República. A primeira, né, do país, né, que teve esse... E é onde aprendi também um pouco sobre... Aprendi e passei a ter só... Então, mas passei só para te trazer um abraço à deputada, a todos os que participaram da audiência, mas, sobretudo, a essa família autista aí, que é uma, né, que com tanta coragem, com tanta, né, ajudando o Brasil também a incluir essas pessoas, não deixar que elas sejam jogadas, né, para o bullying, né, todas as que a gente conhece aí dessa história, mas, sobretudo, trazer também os parabéns à deputada pela iniciativa. Deputado Nilmário, para nós é muito importante ter a participação dos deputados e saber que tem tantos deputados que se interessam por esse tema. E eu virei aqui minha lista e, na verdade, várias pessoas aqui eram pessoas que estavam na mesa. Então, agora eu vou passar a palavra para a doutora Renata Tibiriçá, que é defensora pública do Estado de São Paulo, e que muito ajudou na construção do texto da lei que hoje estamos aqui discutindo a implementação dela em todas as áreas, principalmente na educação. E é uma honra, doutora Renata, tê-la aqui e tê-la em São Paulo, na Defensoria Pública, salvaguardando os direitos da pessoa com autismo e os serviços que a cidade, o Estado de São Paulo oferecem. Porque ela virou uma guardiã mesmo, e cada vez que um serviço falta, né, ou não está à altura daquilo que os pais e que a pessoa com autismo acha, né, adequado, ela vai lá e grita, né? E ela arrumou também uma deputada para ajudá-la a gritar nas secretarias. E a gente tem feito um trabalho mesmo de guardiões das pessoas com autismo em São Paulo. Doutora Renata. Mara, primeiro quero agradecer a
suas palavras. Para mim, que é uma honra pelo convite, por estar aqui, principalmente com pais, mães, pessoas com autismo, porque eu, desde 2010, tenho atuado com processos, né, relacionados às pessoas com autismo, e de alguma forma tenho sofrido junto com elas, né? De algumas vezes dividi esse sofrimento aí com você, e nesse ponto, assim, eu sou muito agradecida de realmente ter uma deputada parceira que pode escutar e pode auxiliar quando a gente fica numa situação difícil em que a questão já não é mais judicial ou jurídica, mas é uma questão política, e que a gente precisa de alguém que seja um interlocutor. Mas eu queria colocar algumas questões, e assim, ouvindo, e eu vim lendo as notas técnicas, né, do Ministério da Educação, e também o decreto, relendo o decreto da presidente Dilma, sobre o tema do AEE, né, e vim refletindo sobre tudo isso, até porque eu estou fazendo mestrado em distúrbios do desenvolvimento na Universidade de Mackenzie, embora eu seja da área jurídica, né, resolvi buscar uma área que é multidisciplinar, que é de psicologia, educação e saúde, porque o meu conhecimento jurídico já não adiantava mais para poder dar conta do que eu precisava entender e aprender também. E algumas questões que me chamam a atenção aqui, eu posso dizer que eu seria um porta-voz de umas 400 mães, pais de pessoas com autismo, que é o número de casos que eu tenho na defensoria, de violações de direitos à saúde, educação, assistência, transporte, lazer também, das pessoas com autismo, né? Fora os outros tantos de pessoas com deficiência. Mas essa questão especificamente da educação é algo que me chama muita atenção, até porque esse objeto de estudo, inclusive do meu mestrado, que pretendo fazer um mapeamento sobre o atendimento educacional na cidade de São Paulo, tanto feito pelo município quanto pelo Estado. E nessa busca toda, acabou que eu descobri muitas falhas nesse processo, né? E olhando até, inclusive, a nota técnica, eu percebo que essas falhas, elas se repetem de alguma forma, né? Bom, eu recebi muitas denúncias, em especial de falta de adequação das escolas públicas, né? Os meus assistidos, as pessoas com autismo que procuram a defensoria, os pais, mães, eles são pessoas que não têm condições de pagar um advogado, que dirá uma escola. Né? São Paulo está chegando ao absurdo de que as escolas, meio período, uma escola boa que atende pessoas com autismo, é R$3.000, meio período, né? Período integral, R$6.000. Então, para colocar, a primeira questão que eu tenho é em relação à nota técnica. Ela fala de uma forma que não pode haver escola especial substitutiva, escola regular, como se não pudesse haver isso em hipótese alguma, né? Entretanto, em São Paulo não é essa situação que a gente tem. É uma situação de que praticamente as escolas especiais são a regra, principalmente por parte do Estado, porque a escola regular, ela não consegue dar conta desse atendimento, né? E os pais, eles vêm procurar a escola especial. Então, a primeira pergunta que eu queria fazer: quando um pai chegar para mim e perguntar se ele pode pedir uma escola especial, e essa escola especial, ela não tem matrícula dupla, ela matrícula só na escola especial, eu vou ter que negar esse atendimento? Eu não vou conferir esse direito ao pai, como qualquer outro pai, né, que teria condições financeiras, poderia ter esse direito? Só porque ele não tem condições financeiras, então ele não vai poder de forma alguma colocar numa escola especial, embora exista um convênio, e ele não quer fazer a matrícula dupla. Ele quer fazer uma matrícula única, só na escola, que seria o que a nota técnica 55 chama de centros de AEE, né? Em relação ao mediador, a nota técnica referente ao autismo, que é 24, né,
ela trata a respeito do mediador, dessa pessoa que contribui para a inclusão. Só que acontece que foram vetados os artigos referentes à educação, inclusive o inciso 4. Como é que vai ser feito, e isso, assim, é uma discussão do ponto de vista jurídico, não estou falando do ponto de vista do educador, tá? Do ponto de vista jurídico, é discutível, sim, um parágrafo que remete ao inciso vetado, como é que ele vai ter efetividade jurídica? Não estou falando de efetividade na educação, pode ter que seja uma orientação. Então, assim, a gente vai precisar buscar um outro artigo, uma outra, dentro da legislação da pessoa com deficiência, para remeter e dar esse suporte do acompanhante, né, dentro da escola. Outra questão, os recursos do AE. Tanto a nota técnica 55, que trata desses centros de AE, quanto a nota técnica de 24, que trata do AE de pessoa com autismo, e ela não fala, não prevê PECS, não prevê TIT, não prevê ABA, não prevê absolutamente nada a respeito específico para pessoa com autismo. Como é que a gente vai garantir numa escola pública se o AE, ele não consegue fazer isso? A menina que estava aqui, uma das questões que ela me colocou, ela falou assim que, quando chegou o absurdo de que a professora do AE, ela foi treinada para PECS. Mas a professora da sala regular não foi treinada para PECS. E aí, o que que acontece? O que que acontece é o seguinte, é que a professora da sala regular, ela diz assim, não, mas eu não entendo com a sua filha, eu não preciso me comunicar com ela através de um outro sistema. Aí, mas o problema é que ela precisa se comunicar com as outras pessoas, ela precisa se comunicar com as crianças, com as outras crianças, como é que ela vai fazer se ela não tem, ela não aprendeu um sistema de comunicação ali dentro, né? Então, é uma questão de capacitação de professores, acho que sim, tem uma necessidade, mas a gente também tem uma falta de profissional. A gente não tem estímulo nas escolas, nas faculdades de educação, para que as pessoas atuem nessa área. Aliás, pelo contrário, as especializações de educação especial, a gente sabe que elas são praticamente inexistentes. Houve, inclusive, até uma orientação nesse sentido, de que não pudesse sair mais com uma especialização. Então, os educadores, eles, para ter alguma especialização, eles têm que fazer uma pós. Agora, normalmente, eles não vão conseguir fazer. Porque a gente já sabe que as pessoas têm dificuldade de pagar a faculdade. Que dirá, ainda, pagar uma pós para poder ter alguma especialização? E as especializações em educação especial são praticamente inexistentes. São raríssimos os lugares que se encontram. Né? Em forma de lato senso, é muito difícil. Então, como é que a gente vai fazer para capacitar os professores se isso também não está previsto nessas notas, né? Nenhuma das notas técnicas está previsto esse atendimento especializado para as pessoas com autismo. Segundo, quarto, na verdade, né? A gente está precisando também, obviamente, da regulamentação da lei. Acho que a gente precisa conversar, né, entre pessoas que, né, e aí eu acho que é muito importante a manifestação do pessoal da UNB, quando diz, olha, a gente está disponível para diálogo. Chamar pessoas capacitadas, o Ministério da Saúde fez isso para criar a linha de cuidados, né? Acho é essencial, tem que ouvir a população. Então, porque é muito bonito, assim, eu estava ouvindo todo mundo falar, eu falei assim, nossa, esse é o Brasil que eu moro, né, em termos de legislação. É maravilhoso, é sensacional. Né? Só que hoje, eu que fiz direito, eu não acredito que é, assim, como o direito é uma coisa, a realidade é outra, completamente diferente. E na defensoria, eu vivo isso todos os dias. Eu me deparo com essa dificuldade de saber o que fazer, porque o serviço sequer está disponível na rede. Parece que em São Paulo, cerca de 10% das escolas municipais, estaduais, têm AE, tem sala especial. Como a gente faz? O que que a gente vai fazer? Como é que a gente vai colocar, jogar essas crianças e adolescentes dentro dessas salas de aula, praticamente jogar elas aos leões? Porque elas vão sofrer, como o Cristiano muito bem colocou aqui, bullying. Eu tenho vídeos gravados nesse sentido, e é possível ver que realmente eles sofrem.
por conta das próprias características do autismo, que tem essa dificuldade de interação social. E, por fim, o que a Marisa falou que é essencial, não só o diagnóstico precoce, mas a intervenção precoce. Os Estados Unidos e o Canadá, a gente sabe que são exemplos nesse sentido, de intervenção precoce. Se a gente fizer uma intervenção antes, na pré-escola, quando chegar na escola, eles não, talvez não precisem ir para uma escola especial, eles vão para uma escola regular. Só que a gente não pode fechar os olhos que a questão começa antes, começa lá no diagnóstico. E com o DSM-5, se permite, inclusive, fazer esse diagnóstico até mais cedo. Porque, antigamente, com o DSM-4, exigia a questão, tinha a questão da linguagem. Com o DSM-5, a gente não tem mais a questão da linguagem, da comunicação. As duas questões é o prejuízo qualitativo da interação social e os interesses, atividades e comportamentos restritos e repetitivos. Então, assim, para finalizar, ouvindo vocês falarem, eu me senti, obviamente, na Suécia, né? Achei que, assim, nosso país é maravilhoso em termos de legislação. Aliás, é lindo em termos de legislação. Só que na prática, na realidade, as coisas não acontecem. E eu gostaria até, Martins, estou à disposição, se quiser vir na defensoria, conhecer o trabalho que eu realizo, e isso depois eu até gostaria de, quando eu terminar esse mapeamento, te entregar, vai ficar óbvio, vai ficar claro. A minha maior parte das pessoas, das crianças com autismo, estão em escolas especiais, porque as escolas regulares não dão conta. É óbvio que a mãe e o pai adoraria. Você pode perguntar para qualquer pai. Todos os pais gostariam que os filhos estivessem na escola regular. Com certeza. Isso é um direito, tem que ser garantido. Só que não adianta simplesmente, como bem falou o pai, que é neurocientista. Não adianta a gente colocar isso e depois colocar as crianças lá e depois vamos organizar. Como assim? Né? Joga dentro da água e diz, bom, deixa ele aprender a nadar sozinho. Não é assim. As coisas não são dessa forma. E a gente precisa refletir um pouco o que a gente está fazendo com essas crianças. Talvez em algumas outras áreas da deficiência esteja funcionando. Não sei dizer porque já não é tão a minha experiência. Mas em relação ao autismo, eu posso dizer com experiência de quem trabalha com isso todos os dias. Não está funcionando da forma como está sendo feito. Precisamos repensar. Tá? Estou à disposição para a gente conversar e pensar em soluções e disponibilizo todos os dados que eu tiver. Obrigada. Obrigada, doutora Renata Flores Tibiriçá. E momentaneamente eu passo a presidência dessa audiência para o deputado professor Sérgio de Oliveira. A gente tem mais uma inscrita, vamos começar as respostas e até lembrando, né, o Renato, que o Cristiano gostaria muito de responder sua pergunta. Com a palavra, Daniela Magalhães. Por gentileza, fica à vontade. Muito obrigada. Gostaria de cumprimentar a todos presentes, né, em especial agradecer a sensibilidade, né, de proporcionar esse momento tão importante da deputada Mara Gabrilli. Né, eu sou da ONG Abracei Autismo, também sou familiar de 3 pessoas diagnosticadas no transtorno do espectro autista. Eu tenho uma sobrinha, Valesca, e tenho 2 primas. E assim, gente, uma das lutas que também eu trago aqui é a fala das mães, né, dos familiares, é a luta pela educação inclusiva, né, tanto a educação inclusiva quanto no âmbito também da saúde. Uso também aqui no momento a fala da doutora Renata, né, que foi de extrema importância, porque muitos pais gostariam de estar aqui nesse momento e não puderam vir.
porque saber que um filho tem capacidade de aprender e é tirado esse direito é de realmente partir o coração, porque só sabe quem sente aqui na pele. Me sensibilizei muito com uma criança que eu atendi ontem, porque eu também sou pedagoga, trabalho, né, na educação especializada. Ela falou: tia, eu queria tanto ficar na sala com os meus amigos, mas a professora me leva para outra sala de brinquedo. Quer dizer, essa sala é a sala de apoio, né, que eles chamam, a multifuncional. Essa sala é importante sim, no contraturno, mas aquela criança, ela enquanto autista verbal, ela queria estar na sala dela com os coleguinhas. E é isso, gente, eu quero fazer um apelo, né, para os governantes, dizer que essas pessoas têm direito à escola, têm direito à vida, têm direito a ser um cidadão, certo? Porque esse direito é tirado deles. Muito obrigada. E estou aqui à disposição para o que precisar. Obrigado pela participação, Daniela. Não havendo mais inscritos para fazer uso da palavra, essa presidência então passa agora para os membros da mesa para responderem os questionamentos colocados e já fazer as considerações finais. Em primeiro lugar, eu passo a palavra para a diretora de Políticas de Educação Especial do Ministério da Educação e Cultura, Martinha Clarete Dutra dos Santos. O Ministério da Cultura é o MINC, mas é porque a sigla, né, ficou consolidada. Então, olha só, foram muitas questões e eu vou tentar sistematizar, não é, numa fala única, abrangendo as diversas inquietações. Eu penso que essa é uma audiência pública que tem como objetivo contribuir para nós continuarmos avançando rumo à construção de uma escola pública, gratuita, de qualidade e para todas as pessoas. E, claro, orientarmos e vigiarmos o sistema privado, porque as normas gerais da educação devem ser implementadas por todos os sistemas educacionais vigentes no país. Então, acho que não cabe aqui ironia e tampouco generalizações, né? Nós temos, sim, que ter humildade, governo federal, governo estadual, os municípios, o DF, humildade no sentido de saber que o que está posto, o que está sendo implementado, ainda é muito pouco diante de um histórico de exclusão no nosso país. A educação no Brasil nem sempre foi um direito de todas as pessoas. E nem sempre foi uma política pública de caráter universal. Nós vivemos um longo período em que a educação era privilégio da elite branca, rica, heterossexual e masculina. E hoje nós temos sim que acreditar que a realidade é muito diferente daquela de que nós gostaríamos que fosse. Não tenha dúvida. Só que a transformação da sociedade passa sim pela coragem e pela ousadia de sonhar. Se alguém aqui quis ironizar dizendo que a apresentação do Ministério da Educação foi um outro planeta, o planeta dos sonhos, eu tenho muito orgulho de aqui representar o Ministério da Educação e dizer que é um ministério que se empenha em cumprir a legislação. E eu acredito numa sociedade democrática de direitos e, portanto, nessa sociedade democrática, a legislação é, sim, muito importante e não mais importante do que a nossa prática efetiva dessa legislação. Então, para mim, a legislação deve refletir o avanço e as mudanças sociais. Não devem servir de enfeite ou de alegoria para me sentir na Suécia, mesmo porque a Suécia é um país muito pequeno e não se compara à pluralidade existente no nosso país. E eu acredito que quando nós queremos transformar a escola, a saúde pública, a cultura, o conjunto
de políticas públicas, de acesso de qualidade, nós devemos sim ter a humildade de reconhecer que temos que fazer conjuntamente. Sabe por quê, Renato? A escola não sabe fazer mesmo. Sabe por que ela não sabe? Porque nós estivemos fora dela historicamente. Sabe, gente, é muito simples. É muito simples. Se eu, pessoa com deficiência visual, seu filho, Renato, com autismo, outras tantas pessoas com deficiência, se nós fizéssemos parte do imaginário social brasileiro, nós teríamos lugar e não precisaríamos dessa audiência pública. Se aqui estamos, é porque existe sim uma lacuna histórica, e não é com um decreto, ou com uma lei, ou com uma emenda constitucional, que nós transformamos pura e simplesmente. Mas esses são instrumentos preciosos numa sociedade que se constrói com democracia, com pluralidade, com contradição. Então, dizer que o Ministério da Educação não ouve a sociedade, olha, tem que ter muita coragem para fazer uma afirmativa dessas. O Ministério da Educação investe nos fóruns coletivos. Temos conferências municipais, estaduais e nacional. E toda a nossa formulação se baseia nas deliberações desses fóruns coletivos. O carro-chefe da política de educação inclusiva chama-se Programa Educação Inclusiva Direito à Diversidade, que financia os municípios e os estados para organizarem fóruns, e está lá na orientação do gestor, sociedade civil organizada, universidade, familiares, comunidade escolar, devem participar desses momentos. Tudo está muito bem formulado? Não, não está. Por isso, toda a contribuição da defensora pública, pais, mães, acho que a sua fala, Marisa, é uma fala que, para mim, reflete o processo histórico, sabe? E nós vivemos, sim, um momento em que também nós temos que ter coragem de admitir os avanços. Não são todas as escolas que atendem mal. Existem escolas brasileiras e a cada ano a gente tem feito um levantamento, a identificação das experiências educacionais inclusivas para compartilhar, para fazer dessas experiências subsídios na formação dos professores. E a gente tem a cada ano recebido um número maior dessas experiências que estão aí compartilhadas nas redes sociais. Aí a defensora fala do processo de formação. Esse processo de formação continuada é gratuito, é um direito do professor, é um dever da rede de ensino prover essa formação continuada, tanto na modalidade presencial quanto na modalidade à distância. Então, esses mecanismos de financiamento e de articulação estão formulados. Agora, é claro que nós precisamos atuar coletivamente para que, de fato, ocorra e altere a realidade das escolas. Então, eu penso que uma agenda que a gente poderia tirar aqui dessa audiência seria uma articulação entre as três esferas de governo. Considerando que a política de educação não é centralizada, então não é o MEC que vai lá atender o estudante, né? Como é a política de saúde, não é o Ministério da Educação, da Saúde que vai lá contratar o médico. Então nós precisamos ter um momento de convergência entre os diferentes níveis de gestão para que a gente, de fato, faça com que São Paulo, por exemplo, o ministro Fernando Haddad acabou de ser eleito, já nos convocou para orientar, para formar a equipe de gestão, como a Mariane colocou, na perspectiva intersetorial, para que a prefeitura passe a implementar todas essas ações e alterar. Então, nós temos feito esse esforço não só com São Paulo, foi uma orientação da presidenta Dilma que nós atendêssemos todos os novos prefeitos eleitos, né, no ano passado. E são 80%, gente, das prefeituras que tiveram novos gestores. E nós estamos fazendo esse esforço triplicado para que não haja
nenhum tipo de perda ou de descontinuidade onde a política já vinha sendo implementada, e para que a gente retome imediatamente onde não havia implementação. Então eu penso, Marisa, que a gente poderia construir uma agenda, e o Ministério da Educação se propõe a fazer essa mediação, com gestores municipais e estaduais e também do DF, junto com as organizações, da forma como vocês estão organizados. Então, por exemplo, São Paulo, podemos agendar um momento e reunir, e aí nós vamos discutir a organização daquela rede, como está, o que tem de bom, o que precisa melhorar, e onde os apoios do governo federal poderão entrar, e aí uma agenda intersetorial. Aí a gente já chama a saúde, a assistência, direitos humanos, né, no caso a Secretaria da Pessoa com Deficiência e Mobilidade Reduzida, e aí eu acredito que a gente possa, né, potencializar e dar celeridade para esse processo. Então, nós vamos encontrar prefeituras e secretarias estaduais com um trabalho bem articulado, mas não, nem por isso vai dizer que tá, o ideal não precisa melhorar, óbvio que não. Mas nós vamos encontrar também processos incipientes demais. Então, talvez nós tenhamos que aqui, muito mais partir para uma agenda positiva e potencializar tudo isso que de bom nós temos construído, e eu digo aqui, não é mérito do governo federal somente, mas é da sociedade brasileira que vem construindo historicamente esse processo, que nós não podemos aqui ignorar. Porque às vezes dá a impressão que estamos falando de mundos distintos e não estamos. Nós estamos falando do nosso país, que vive sim essa contradição, que vive sim essa construção, que tem avanços, que tem problemas, que tem dificuldades, e que nos cabe a família, a sociedade civil organizada, ao governo, no ponto de vista do executivo, do legislativo e do judiciário. Então vamos para São Paulo? Vamos convidar o legislativo, vamos convidar o judiciário, não é? Por quê? Porque quando o Ministério da Educação propõe veto, tem razão de ser. Sabe qual é a razão dos vetos? É retrocesso. Nós não podemos permitir que o sistema de ensino se desobrigue, que o sistema de ensino se desencamba. Porque se a gente permitir que saia uma legislação dizendo uns podem estar na escola como outros não, vira generalização e ninguém vai poder estar. Então, sem ser a direito, jamais. Agora, dizer que a escola precisa melhorar para de fato atender, sem dúvida. E nós estamos juntos nessa construção. E aí, o Ministério Público tem sido um grande parceiro. O MEC tem um termo de cooperação com o Ministério Público e nós temos feito formação para os procuradores, para os promotores, temos discutido conjuntamente os grandes desafios, porque nós sabemos o quanto é prejudicial para o cidadão e para a cidadã brasileiros quando tudo se torna uma ação judicial. Por quê? Porque é moroso e não é direito. O direito é quando o acesso está ali, na comunidade, quando o acolhimento é direto, sem barreira, sem desgaste, sem constrangimento. Então, nós temos sim essa preocupação e nós queremos cada vez mais construir esse diálogo e, mais do que isso, gente, criar novos mecanismos. Princípio não se negocia, direito não se negocia, mecanismos, estratégias, esses nós temos que, a todo momento, adequar para atender aquela realidade local. Eu sou da rede pública de educação brasileira e é a única profissão que eu tenho e abracei. E conheço a realidade da escola pública e agora, como gestora do Ministério da Educação, tenho viajado ao interior desse Brasil e a gente percebe o quanto nós precisamos dessa articulação local, gente. É ali que a política tem que ser implementada, né? Então, nós precisamos ter essa consciência. A nota técnica 24 se refere, sim, ao AEE, ao atendimento educacional especializado, ao plano de atendimento educacional especializado, que não é hoje que foi normatizado em 2008, né? Então,
o direito ao sistema educacional inclusivo é constitucional. E se é um direito constitucional, é um direito indisponível. Não cabe ao pai, à mãe ou ao responsável legal dispor do direito à educação inclusiva. Não cabe. Assim como o pai e a mãe não pode botar a criança para trabalhar, ela também não pode negar o direito à educação inclusiva. Que no Brasil, pela emenda constitucional número 59, essa idade escolar obrigatória foi ampliada. Então, entre os 4 e os 17 anos, todas as crianças, adolescentes e jovens devem estar na escola, e esse é um direito que lhe assiste. Agora, fora dessa faixa etária, de 0 a 3 anos, é um direito da criança. E aí, Marisa, de novo eu estou contigo. Nós não podemos mais permitir que a fábrica da exclusão continue. Então, nós temos que garantir uma nova geração bem atendida. E temos que ter estratégia, sim, para atuar e enfrentar todos os fenômenos da exclusão que nós historicamente construímos no Brasil. E nesse processo temos pessoas adultas, idosas, e temos que ter alternativas. Por isso que eu proponho essa mesa de pactuação local, com todas as áreas reunidas, pensando, botando na mesa o que existe, o que está em desenvolvimento e implementação, o que, falta e como vamos fazer, cronograma de trabalho, atribuição e colaboração. Renato, é muito bem-vindo o seu trabalho. Nós estamos com um grupo de universidades federais atuando nessa formação do uso pedagógico dos recursos de tecnologia assistiva. Eu, particularmente, tenho a convicção de que as ferramentas tecnológicas são canais de comunicação, de desenvolvimento, são canais preciosos e que a escola tem que aprender a usar pedagogicamente. E aí a UNB pode engrossar esse nosso grupo, que hoje conta com 22 universidades federais, atendendo todo o Brasil, e nós queremos ampliar, né? E esse, o uso dos tablets, sem dúvida nenhuma, atende não só as pessoas, né, que hoje compõem os transtornos de espectro autista, não só elas. Mas por isso que hoje a gente coloca muito essa realidade. Temos que focar na identificação e eliminação da barreira. Temos que focar no uso que os recursos pedagógicos de acessibilidade, particularmente tecnológicos, têm. Por quê? Porque são altamente inclusivos. Mas para isso, nós temos que investir fortemente na formação. Sem dúvida, a formação do professor, do gestor, dos pais, né, da família, da comunidade escolar, é um nutriente indispensável para essa construção. Então, gente, fica aqui o compromisso do Ministério da Educação para construir com todos vocês essas agendas locais, porque eu tenho plena convicção de que dessa forma nós vamos atender as especificidades das redes, que são muito, muito distintas entre si, e nós vamos empregar esses mecanismos que hoje estão formulados, fazendo com que se tornem efetivos. Essa é a grande razão de ser do nosso trabalho na gestão e a grande razão de ser da organização da sociedade brasileira. E nós temos que cada vez mais nos juntarmos. Muitíssimo obrigada. Obrigado, Martinha, pelas suas colocações. Então, passo agora a palavra para as considerações finais para a técnica de saúde da pessoa com deficiência, Ministério da Saúde, Mariana Fernandes Campos. Por gentileza, a palavra é sua. Oi, bom, foram feitos vários, vou fazer com uma matinha, uma fala geral para contemplar todas as colocações. É, um ponto importante é a articulação entre os serviços, entre o governo estadual, municipal, como é que a gente faz uma rede funcionar. Então, o Viver Sem Limite, ele veio, ele foi lançado em novembro de 2011, propondo
o trabalho para a pessoa com deficiência em rede. Antes as ações eram bastante fragmentadas, tinha ação para a saúde auditiva, ação para a saúde física, e não tinha uma discussão integrada dessas ações. Então, com o Plano Viver Sem Limite, uma das principais ações do Ministério da Saúde foi discutir a atenção da pessoa com deficiência numa forma mais integral, de um jeito que você consiga discutir de uma forma mais ampliada as questões de saúde da pessoa com deficiência. Com essa questão da rede, com a ampliação do olhar para a pessoa com deficiência, os pontos de atenção também para a discussão da rede, eles se ampliaram. Então, a saúde passa a discutir a pessoa com deficiência na atenção básica, na atenção hospitalar, e como é essa relação entre essas atenções e a atenção especializada. É fundamental para o acompanhamento em saúde, para o ganho de autonomia, para o ganho de diminuição de barreiras também. E daí, com isso, a escola, a educação, centros dias, né, Nilzarete, eles entram nessa discussão também e é bastante pautada nessa articulação da saúde com esses outros pontos e estabelecimentos de atenção e acompanhamento da pessoa com deficiência. Então, isso para pensar na articulação, né, entre as ações está previsto e está sendo induzido pelo Ministério da Saúde nas novas ações. Inclusive, nas orientações que foram publicadas, a diretriz de atenção à pessoa com transtornos do espectro do autista, do autismo, a gente vem colocando a importância dessas ações de articulação. Junto com ela, também está orientando os profissionais de saúde na questão da identificação precoce. Então, desde a unidade básica de saúde, que é a primeiro lugar, né, na saúde onde a criança chega, né, com todo o acompanhamento, tanto pré-natal, conhecimento da família, da comunidade, como também no acompanhamento logo que a criança nasce, toda a puericultura que é feita na unidade básica de saúde. Então, tem orientações desde a atenção básica, de sinais de alerta, de desenvolvimento, até orientação para como fazer um diagnóstico mais específico para o TEA, daí já em centros mais especializados em deficiência intelectual. Isso a gente entende que é uma forma de induzir, porque a gente está disponibilizando, são documentos que vão ser entregues nos serviços de saúde. Além disso, a implementação da rede, ela depende de grupos condutores, né, tanto estaduais como os regionais. Então, esses grupos condutores, eles vão discutir na região de saúde como é que está o fluxo, como é que está o atendimento da pessoa com deficiência naquela região de saúde. Então, isso também fortalece as discussões e fortalece também com que essas ações sejam integradas. Agora, de fato, a gente tem uma dificuldade muito grande com alguns profissionais de saúde. Então, tem alguns que tem pouco mesmo no país, e a gente sabe que em muitos municípios a gente não encontra esses profissionais. De fato, tem uma saída, tem o telesaúde, que ele ajuda em algum sentido os profissionais a se comunicarem, a tirarem dúvidas, a discussão, e as orientações para ajudar os profissionais a fazerem esse acompanhamento, né? Então, tem uma indução aí do Ministério em poder orientar, capacitar e fortalecer esse atendimento e ampliar também para mais ações. Incorporação de tecnologia. Tem sido feito incorporações de tecnologias no SUS. Agora foi feita de cadeira de roda, sistema FM, né, Martinha, em parceria aí com o MEC.
E, enfim, essas discussões, elas são feitas lá na área técnica, sim, no Ministério da Saúde, para a incorporação de novas tecnologias que sejam importantes para o avanço, para a reabilitação, para aumento de autonomia e diminuição de barreiras. Bom, eu acho que é isso. Acho que um ponto super importante que foi discutido aqui também é a questão do adulto, né, com TEA. Acho que é uma questão pouco discutida ainda. A gente fica muito na infância, não que tenha resolvido a questão da infância, mas o adulto está muito pouco discutido. A gente procurou aqui nas orientações também trazer a questão da pessoa adulta com transtornos do espectro do autismo. Enfim, orientações e cuidados. Tá? Eu acho que é isso. Estamos à disposição. O ministro Padilha tomou essa agenda com muito carinho, assim como o secretário da SAS, doutor Elvésio, e a área técnica de saúde da pessoa com deficiência, coordenada pela doutora Vera Mendes. Estamos à disposição e muito, muito articulados com os movimentos e com a academia para poder capacitar, melhorar e ampliar as ações de saúde. Sabemos que ainda temos muito a fazer. Obrigado, Mariana, pelas suas considerações. Obrigado. Eu convido a autora do requerimento, né, que instituiu essa audiência pública, a deputada Mara Gabrilli, para reassumir a presidência dos trabalhos. Obrigada, deputado, que bom que vai ficar à mesa conosco. E só avisá-los que a Liliane Cristina Bernardes, ela teve que sair, ela está grávida, ela estava já há muito tempo sem comer, e daí ela pediu desculpas. Eu dei uma barrinha para ela. E daí ela saiu comendo a barrinha, mas ela não aguentava mais ficar. E agora eu passo a palavra para a Nilzarete Margarida de Lima. Bem, eu fiz aqui uma série de anotações, né? Falou-se aqui muito em sonho, em realidade. Eu gosto muito de falar em sonho. Eu acho que tudo que a gente que viveu, né, nas últimas, vou falar das últimas 3 décadas, convivendo com essa situação do autismo no Brasil, tudo que a gente fez ao longo dessas décadas, enquanto família, enquanto gestora de política pública, né, porque eu circulei por essas duas vertentes, foi sonhar. Sonhar em que a gente pudesse um dia estar aqui. Eu me lembro quantas vezes sonhamos em poder ouvir um deputado pronunciar a palavra autismo. Sonhar em ver escrito uma legislação onde desse direito a essas pessoas, mesmo que fosse no papel, para que a gente tivesse alguma coisa na mão para chegar e dizer: meu filho tem direito. Tudo que a gente fez ao longo dessas décadas foi sonhar. E hoje, nós temos, como disse a doutora Renata, uma legislação perfeita. O Brasil tem uma das legislações mais modernas e mais perfeitas na área da pessoa com deficiência. Sonhamos e transformamos isso em realidade. E continuamos sonhando agora em transformar o que está no papel em uma outra realidade, de efetivo direito dessas pessoas. Mas para isso, nós precisamos ter um desafio, enfrentar esse desafio de forma compartilhada. Todas,
todas as instâncias de poder, todas as instâncias governamentais, todas as instâncias famílias, todas as instâncias da sociedade civil. Se nós não trabalharmos e não vermos esse desafio de uma forma compartilhada e com cumplicidade de ações, e sem egoísmo, e sem vaidade, e sem estrelismos, nós não vamos conseguir transformar esta legislação que nós temos hoje em realidade. Porque, como disse o nosso companheiro de mesa, o autista, ele é muito autêntico, ele não mente, ele tem transparência no olhar, mesmo que muitas vezes a gente diga que o autismo não olha nos olhos, o autista não olha nos nossos olhos. Ele olha assim, ele olha através dos nossos olhos, ele atravessa a nossa alma. E um gestor que é gestor de verdade, ele tem que compreender isso. E é isso que nós estamos tentando fazer na assistência social, é fazer com que todos os gestores vejam, entendam e compreendam todas as pessoas com essa ou aquela limitação, com essa ou aquela diversidade, como pessoa, simplesmente. Não pessoa pobre, não pessoa negra, não pessoa morador de rua, qualquer que seja, mas pessoa com direitos. Que o SUS seja uma política de efetivo direito. E nós temos que trabalhar juntos. E aqui, quando eu coloquei que a gente precisa trabalhar em todas as instâncias, nós estamos tentando, com essa ampliação, e nós todos não estamos tendo a consciência da importância do momento, como eu disse inicialmente. Nós estamos ampliando, expandindo serviços na área da assistência social, mas serviços com serviço de promoção de direitos. Quando eu coloquei sobre residências inclusivas, quando foi citada aqui a questão dos centros-dia, que é uma dessas metas do Plano Viver Sem Limites, a sociedade envolvida nesse tema não está com essa consciência, gente. É um momento único de implantar serviços com qualidade para que a gente possa desafogar as famílias que ainda não estão percebendo o serviço importante que está sendo oferecido. E não é oferecido como um favor, como eu disse. É oferecido como direito, oferecido no sentido de que nós temos que trabalhar juntos. Essas residências inclusivas que nós estamos colocando, os centros-dia, é para pessoas com deficiência. Todas as deficiências. Todas. Todas. Agora, foi colocada também aqui a questão da falta de capacitação das pessoas. Quando aquela mãe, que não me lembro o nome agora, colocou a questão do assistente social que está no hospital, está no posto de saúde, do professor, do terapeuta ocupacional, do psicólogo, é todas as profissões. Ninguém é perfeito e ninguém detém o saber totalmente, integralmente. Mas se nós estivermos trabalhando juntos, um complementa o saber do outro. Nós temos uma gama de saber muito grande já no nosso país. Nós temos experiências de norte a sul. Nós temos experiências no Ceará. Né? Nós temos que respeitar também essas peculiaridades regionais. Muitas vezes, o que você faz no Amazonas não serve para o que está sendo feito no Sul. Nós temos que ter uma diretriz nacional em cada setor, em cada área. Nós temos que trabalhar juntos, adequando tudo isso. A política pública, quando a doutora Renata colocou, parece que, né, é uma beleza. E realmente, gente, eu não estou falando só como representante do Ministério do Desenvolvimento Social, não. Eu estou falando como Nilzarete cidadã. Está, sim, efetivamente havendo uma abertura muito maior, muito grande. Um desejo muito grande, porque as pessoas que estão nos cargos de gestão são técnicos. São técnicos que estão com uma vontade muito grande de fazer as coisas acontecerem. Mas nós temos que fazer junto, nós temos que acreditar que é fazer. Zarete, eu queria só que você falasse um pouquinho sobre as residências inclusivas. É, e, assim, residências inclusivas no sentido de ser para desafogar famílias. Eu não vou mais intervir, não. Sim, não é, as residências inclusivas têm uma proposta, né, de você construir, em parceria, governo federal, por meio do Fundo Nacional de Assistência Social, governo estadual, por meio do Fundo Estadual de Assistência Social, e os municípios, construir uma proposta,
né? É uma casa onde, para no máximo 10 pessoas com deficiência, com uma equipe de retaguarda, com serviço matriciado com a saúde, quando a gente está colocando, trabalhamos junto, né? E se for um jovem que tiver também na área, né, a questão da educação também, é um matriciamento, né, entre todas as políticas para que essas pessoas possam efetivamente morar naquela casa, pessoas que não tenham, que tenham rompido seus vínculos familiares. A proposta não é retirar as pessoas das famílias para ir para uma residência, não é essa. A proposta da residência inclusiva é para pessoas que não têm, que já têm rompido seus vínculos familiares ou que por qualquer motivo tenha uma dificuldade qualquer, uma família, é uma pessoa, o pai ou a mãe muito idoso, ou que tenha uma orientação muito bem clara, né, de que ele não possa ter o vínculo, que ele tenha necessidade de ser. Mas a ideia, inclusive, é que essas pessoas que estão em abrigos e que a gente está reordenando esses serviços para essas residências inclusivas, tentar resgatar os vínculos familiares dessas pessoas. Então é uma proposta legal, uma proposta única, uma proposta importante, né? E os municípios, né, e as entidades, inclusive, que quando eu coloquei aqui a parceria, né, os municípios podem pactuar com as entidades não governamentais que já têm, oferecem um serviço, né, para trabalhar nessa parceria quando a gente coloca do saber acumulado. Porque muitas vezes um determinado município, às vezes a equipe não tem uma capacitação ainda adequada, mas tem uma entidade lá que sabe atender, que tem esse know-how, faz uma parceria, faz um convênio, alguma coisa para trabalhar junto. Entendeu? Então essa é a proposta da residência inclusiva. Nós abrimos esse cofinanciamento, né, no dia 31 de maio, né, foi até o dia 15 de junho, e nós ampliamos o prazo para os municípios assinarem esse aceite até o dia 21, até o dia 21 agora de junho, né, e para os estados até o dia 30 de junho, porque os estados também podem fazer essa pactuação. Foi colocado muito aqui a questão da capacitação. Um dos itens do termo de aceite, quando o Estado pactua e o município também, é promover e apoiar a capacitação das equipes, porque a gente sabe que este é um item importantíssimo, porque não adianta eu organizar um serviço se eu não tiver uma equipe que saiba exatamente o que ela necessita fazer, né? Então eu queria deixar aqui essas informações, todas as residências, inclusive, estão no site do MDS, né, tem um ícone na página principal, no finalzinho da página à direita, residências, inclusive orientações gerais, todos podem entrar lá, né, e olhar em forma de perguntas e respostas, de uma forma bastante simples, né, e inclusive assim, orientar aqueles municípios que ainda não fizeram esse aceite, né, que ainda está em tempo de fazer isso. Isso é feito de forma articulada também, o Conselho Local da Assistência Social também tem que estar orientando, tem que ter o conhecimento do Conselho, né, também, né, e inclusive dar informações ao Conselho de Direitos da Pessoa com Deficiência, onde houver, para que seja uma ação conjunta no município, a construção de um serviço efetivamente nessa parceria. Tá? Eu queria deixar aqui o abraço, né, como eu disse, da nossa ministra, da ministra Tereza, né, da nossa secretária Denise, e nos colocar à disposição, né, e chamar a todos, né, para a gente fazer esse trabalho conjunto, né, porque a gente precisa trabalhar numa cumplicidade, numa parceria, porque senão a gente não consegue. Não existe política pública de forma isolada. O ser humano, ele é global, ele é integral. Não dá para eu fatiar um ser humano e atender ele nessa ou naquela política de forma isolada. Então, a intersetorialidade tem que ser uma tônica em todas as áreas, em todas as políticas públicas. Senão, a gente não vai transformar o nosso Brasil conforme a gente sonha e a gente espera que se torne realidade num prazo de tempo muito mais curto do que a gente imagina. Obrigada. Agora eu passo a palavra, obrigada, Ilzarete, eu passo a palavra para o Cristiano Camargo. Doutor Renato, eu gostaria de tecer algumas considerações sobre o seu comentário. Eu gostaria de, em primeiro lugar, esclarecer que eu sou filho de também um cientista, só que da área de farmacologia e bioquímica, o Dr. Antônio Carlos Martins de Camargo, da USP e Instituto Butantan.
Eu, no meu livro e também na minha carreira como ativista pelos direitos dos autistas, eu elaborei algumas hipóteses sobre a Asperger, e uma delas diz respeito à sua área, né? Eu não sei se você iria concordar, mas essa hipótese que eu elaborei juntamente com o meu pai, né, algumas das minhas teorias foram elaboradas junto com ele, outras como a das três etapas do processo de amadurecimento Asperger fui eu sozinho que elaborei, mas no caso essa outra que eu vou falar agora foi feita em conjunto minha com o meu pai, que é a teoria da maior plasticidade cerebral do cérebro Asperger, né? Eu defendo que o cérebro Asperger ele tem uma maior plasticidade cerebral do que o cérebro neurotípico, porque ele é submetido a desafios que o cérebro neurotípico não precisa ou não passa por eles, né? E então, muitas vezes, por exemplo, eu vou dizer aqui em termos leigos, porque eu também não sou cientista, né? Eu tenho apenas conhecimentos da área de biologia, não de medicina, mas vamos supor, por exemplo, que a criança autista nasça com um circuito cerebral para a sociabilidade incompleto ou inexistente. Se ela for autotreinada ou mesmo treinada por outra pessoa, ela pode completar esses circuitos com um caminho completamente diferente do que existe no cérebro neurotípico, mas com os mesmos resultados ou às vezes até melhores, né? E também para o caso da coordenação motora, veja que, por exemplo, quando eu era criança, eu usava muito daquele brinquedo de armar, o Lego, e também sistematicamente desenhava e escrevia todo santo dia, né? E isso desenvolveu muito a minha coordenação motora, e por isso eu superei praticamente a maioria das características que a ciência atribui à síndrome de Asperger no ponto neurológico, né? Outra, entre aspas, limitação que a ciência atribui a Asperger, como a questão de olhar nos olhos, também através do autotreinamento é possível superar, e você pode perceber que eu converso com você olhando nos olhos, né? Isso foi um longo autotreinamento meu ao longo do tempo, né? E eu não sei se você concorda que essa teoria, essa na verdade seria uma hipótese que ainda está por ser provada, e eu gostaria de dizer para você que eu gostaria muito que as minhas teorias, as minhas hipóteses fossem levadas à comunidade científica. E alguns cientistas, algum psiquiatra ou neurocientista tentasse provar se essas teorias têm realmente validade científica ou não. Eu penso que para que a gente possa fazer não só a inclusão escolar, mas a inclusão social em si, na sua totalidade, de modo holístico, é preciso que as pessoas descubram essa grande fonte de conhecimentos que os Aspergers maduros, no sentido do processo de amadurecimento Asperger, não necessariamente cronológico, tem a oferecer para a sociedade, a ciência, a educação,
essa visão que os autistas e Asperger têm do autismo e da Asperger vista pelo lado de dentro. Eu costumo dizer muitas vezes que os pesquisadores, eles têm um grande conhecimento, mas eles não têm acesso a uma outra fonte de conhecimento gigantesca, que seria a parte do iceberg que está abaixo do mar, né, que é essa visão pelo lado de dentro, né. Eu acho que os autistas e Aspergers, principalmente os Aspergers maduros, têm muito a contribuir com a sociedade, e eu acho que eles deveriam ser ouvidos. A voz do autismo precisa ser ouvida para que tanto a educação como a saúde, no trato para com o autista, leve em consideração essa visão do lado de dentro do autismo e da Asperger nas suas políticas, para que elas se tornem mais adequadas e realistas aos próprios autistas e Aspergers. Né? Eu gosto de dizer que, também a doutora Renata estava enfatizando a questão do bullying, né? Eu acho que também na questão do bullying, não adianta apenas você combater o bullying nas escolas, mas você tem que também conscientizar, não apenas os professores quanto ao combate ao bullying, mas aos demais alunos neurotípicos. Eles precisam de uma educação, de uma conscientização, para que eles possam lidar com os alunos autistas e Aspergers sem preconceito, sem discriminação. E com essa conscientização, eu acredito que se elimina a fonte do bullying, né, e se aumenta em muito a inclusão social e escolar de Aspergers e autistas. E eu gostaria de dizer também, respondendo também ao Alexandre, olha, Alexandre, o autismo, ele não é destruidor. O autismo, ele é construtor, ele não é o problema. O autismo pode ser a solução. Eu acho que se todo mundo, toda a sociedade, a ciência, a saúde, a educação, e os pais, e todos os setores da sociedade se unirem para o bem dos autistas e Aspergers, eles podem se tornar os campeões da superação, né, que eles já têm conseguido a tão duras penas, apesar de tudo e de todas as falhas que temos hoje em dia em tantos setores, né, eles têm conseguido, muitos deles têm conseguido superar muito, apesar de tudo, e poderiam superar muito mais com a ajuda de todo mundo, inclusive, eu acredito que os Aspergers maduros poderiam também contribuir com a sociedade, sendo ouvido também pelo poder legislativo e pelo poder executivo para a elaboração de suas políticas, né? Eu acho que poderiam ser levados em consideração. Ok. Muito obrigado. Era só o que eu tinha para dizer. Você acha só? Você falou tudo. Eu vou deixar até suas palavras como encerramento. Eu queria agradecer a todos vocês. Acho que todas as contribuições foram importantíssimas. Agradecer aqui as pessoas do executivo que vieram, e acho que uma fala constante aqui da mesa foi dizer que ainda temos muito a aprender, precisamos trabalhar em conjunto. Eu acho que isso é importantíssimo.
E só dizer uma coisa, quando eu fui designada relatora do projeto de lei, o primeiro livro que caiu na minha mão, depois eu li outros e, enfim, li o livro da sua mãe e fui aprendendo mais. Mas o primeiro livro, assim, a primeira coisa que eu vi é que o autista não simboliza, o autista não olha nos olhos, o autista tem muita dificuldade na coordenação motora, o autista, vários nãos assim para o autista. E curiosamente, depois eu fui conhecendo mais, e há umas semanas atrás eu fui na estreia do espetáculo Out, que é um espetáculo de teatro composto por atores autistas. E aí quando eu chego lá, os autores autistas estavam imitando, que era uma coisa que também dizia no livro que eles não faziam, e eles estavam, eu não estou falando só de Asperger, vários autistas não verbais, que não falavam, porém se expressavam de alguma outra forma, e muito bem, dançavam no palco, decoraram textos que o próprio diretor ficou impressionado, porque ele falou assim, o autista, ele decora texto e ele não erra. O ator que não tem autismo, geralmente erra. Então, assim, é já uma questão bastante diferente. E eu estou falando isso porque eu acho que, inclusive, na hora da gente trabalhar a política pública, e falo principalmente aqui para a mesa, eu acho que a gente tem que muito desconstruir alguns conceitos que a gente tem engessados dentro de nós, para que a gente possa, a cada dia, fazer uma releitura e olhar o que, que a gente tem à frente. Porque não adianta a gente pegar um conceito e ficar batalhando em cima dele até o resto da vida, não. Vamos ter toda essa humildade que a gente falou aqui para ouvir realmente o que está acontecendo na sociedade, ouvir o que as pessoas com autismo trazem para a gente e poder fazer a política pública para eles. Né? Muitas vezes, assim, tirar nosso ego da frente, tirar tudo que tem à frente e poder ter essa flexibilidade, essa ouvirtude e, enfim, acho que assim a gente vai poder construir uma política pública de qualidade. Ninguém viria até aqui em Brasília ficar todas essas horas aqui numa audiência se não tivesse algo muito importante para falar. Então, assim, eu agradeço vocês do fundo do meu coração, faço o meu agradecimento especial ao Cristiano, que assim, que, poxa, veio trazer na pele, né, o que a pessoa com autismo está dizendo, e ele aqui, protagonista da própria história. E eu acho que é isso que eu digo de vamos desconstruir e vamos reler, porque se a gente tem um exemplo como o Cristiano, a gente tem que entender o que quer dizer transtorno do espectro autista, porque a gente tem muitos tipos, né? E não existe quem não possa aprender, né? Existe dificuldade de ensinar. Então, a gente tem que aprender para ensinar, né? Eu acho que isso vale dentro da sala de aula, mas vale para construir uma política pública também. Muito obrigada a todos. Eu preciso fazer só um encerramento. Antes de encerrar os trabalhos, agradeço a presença de todos, em especial dos senhores deputados e palestrantes, e comunico que serão realizadas as seguintes reuniões. Reunião ordinária deliberativa, quarta-feira, 16 de junho de 2013, às 10 horas, no plenário 10, para tratar dos assuntos constantes da pauta número 14. Reunião ordinária de audiência pública, quinta-feira, 20 de junho de 2013, às 9h30, plenário 10, anexo 2, para audiência pública que debaterá a crise pela qual passa o ensino da matemática nas escolas públicas de ensino fundamental e médio, atendendo ao requerimento número 243/13 do deputado Stepano Ircecian, aprovado em 17/4 de 2013. Está encerrada a reunião.